Boa tarde, galerinha! Que delícia! Estamos ao vivo mais uma vez com Karina Cast. Espero que vocês acompanhem, que vocês compartilhem, deem a dedada no canal para não faltar. Não pode faltar isso. A dedada é muito importante. E sejam bem-vindos mais uma vez. E hoje estamos com um convidado super especial, assim como sempre estamos com convidados especiais, né? No Karina Cast só vem convidados especiais. E hoje vamos falar com ele rodrigo tudo bem rodrigo tudo muito bem. boa tarde seja bem-vindo estou super feliz aí por ter aceitado o nosso convite né? é um prazer estar aqui com você gente esse homem é tão lindo ele <laughs> <laughs> parece um ator de cinema mesmo sabe <laughs> ele é maravilhoso bem vindo mais uma vez meu querido e queremos saber um pouquinho da sua história né Não, vamos saber um pouquinho como que você começou com essa questão de fotos sensuais assim que você é uma caso com as fotos, né? Ah, é que eu gosto de fazer, hein? Acho que quando você faz uma coisa que você gosta, costuma dar mais certo. Na verdade, eu dei muita sorte, porque a, o primeiro ensaio que eu fiz foi um pouquinho antes da pandemia, que foi um tipo, era um, tipo assim, era um cara com quem eu trocava umas putaria no celular. Aí ele falou assim, mano, eu tô fazendo uma revista digital, aliás, digital não, impressa e digital, e eu queria chamar uns bosta para pra fazer as fotos. Aí, tipo, a minha experiência era igual a zero. E aí ele foi lá no Arocho, perto de onde eu moro. E aí, a gente foi, fez as fotos e tal. E eu, tipo, fiquei muito empolgado. Quando ele mandou as fotos, eu fiquei apaixonado. Falei, mano, é isso que eu quero fazer, tipo, durante muito tempo. E aí, é aquele esquema. Eu fui postando as fotos no Instagram. Aí, eu fui fazendo vários, vários, vários e vários ensaios. Alguns físicos, né? Que tipo, quando você faz a revista mesmo. Mas a maioria é digital. E aí, eu acabei gerando também conteúdo. E com isso, algumas parcerias. Mas o que eu achei mais legal de quando eu fiz as fotos... Foi porque... A primeira coisa que eu aprendi a é me aceitar a minha imagem. Que, tipo, aprendi, tipo... Putz, cara... Tô bonitão, pô, tô gostoso, você dá pra fazer, tá valendo faz toda momento. a diferença, a né? Quando diferente. a gente tá gostando do que a gente tá fazendo. Exatamente. Então, muitas vezes as pessoas vezes, me perguntam: ah, eu queria fazer, mas eu não sei. Faz, se joga. Nem que seja só para você, Sim. faz, porque às vezes você vai ter uma outra visão que você não tá acostumado. Que é aquela visão do espelho, que você fica se comparando com fotos de blogueirinhas e tal. Uhum. Então, assim, realmente ajuda muito. E aí, desde então, eu não parei mais. É, fui fazendo cada vez mais ensaios, cada vez com editais maiores. Então, eu achei bem legal tudo. E aí, eu, depois de um tempo, por muita pressão, sendo assim, as pessoas que me seguiam, eu comecei a jogar na plataforma do Privacy, né? Que... A Privacy é uma plataforma que tá nova, tem um ano e pouquinho, É um ano e né? um pouquinho, ela é muito exatamente. Boa. É, exatamente. Em dezembro, eles fizeram um ano, fizeram uma festinha, né? Deram os prêmios lá pro pessoal. Então, foi uma festa bem legal. E aí, eu ponho todos os meus ensaios lá. É, eu sempre marco, né? Os fotógrafos, tudo. Sempre, tipo tive essa parceria com eles, porque todos foram sensacionais comigo. Eu, tenho, eu dei muita sorte. Não tem nenhum fotógrafo meu que tenha feito nada de errado. Então, são bem legais. Então, sempre que eu não posso envolver eles em qualquer coisa, eu envolvo. E, e, e é aquele esquema: se não fosse por essas fotos, eu não teria nem conhecido o pessoal dessa festa que eu participo. e Não teria conhecido quase metade das pessoas que eu conheço hoje, que são tipo amigos mesmo, vieram por causa das fotos. Então, acho que tipo, realmente foi um divisor de águas na minha vida, assim mesmo, para lidar com a minha imagem com a minha vida em, em geral assim sabe então que da hora. foi um momento muito especial que tipo que valeu muito a pena mas pra quando mim. você começou no caso era algo que você já pensava ou alguém falou não faz você é mó bonito nada ou... ninguém Nossa, te deu um empurrãozinho eu... não pior que não <laughs> foi engraçado porque assim eu fui até em segredo né porque eu namorava aliás ou namora ainda. E aí, tipo, eu não contei que eu ia fazer as fotos. Fiquei com muita vergonha, porque eu pensei, puta, eu vou fazer foto de pau duro. Sabe que posso fazer? Isso? <laughs> e aí, beleza. Aí eu fui, fiz as fotos. E aí depois eu mostrei pra ela, ela também achou sensacional. E ela sempre me apoiou muito, que é a Juliana. Aliás, ela mandou, mandou um te amo, então te amo. Te amo também. <laughs> e, a, e ela sempre me apoiou muito, tanto que às vezes ela me ajuda a escolher look, inclusive pra ir pra rolê. Às vezes pra fazer foto, ela fala, essa foto não ficou boa. Ela fala, você tá postando foto no Instagram? Eu falo que ela é como se fosse minha cafetona das fotos. Ai, que da Então hora. ela cuida muito assim minha ajuda muito às vezes como esquecer. Mas relacionamento então. assim, quando você tem uma pessoa que te apoia, eu acho até mais importante do que a própria família, né? Porque não, a, a família, pai, mãe, tios, é, vão só meter o bedelho e apoiar ou não. Agora, quem você está se relacionando de verdade, faz toda a diferença quando te apoia, te ajuda. Não, total, concordo. Então, Juliana, né? Juliana. Beijo, Juliana. Parabéns, viu? É isso mesmo. Tá aprovadíssima. <laughs> Não, tu tá. aí paciência, né? Porque, Sim. por exemplo, é... infelizmente, com as fotos também vem um assédio muito pesado Sim. e tal. Então as pessoas, as pessoas se confundem, né? E também o fato de eu ser bissexual faz as pessoas pensarem que eu vivo numa orgia 24 horas, né? que ah, Eu saio de uma orgia é para outra. E saio de outra. Então isso eu acho meio <laughs> engraçado assim tal. Então, mas tirando isso, assim, mas eu também nunca tive nenhum caso problemático. Ai, oh, meu Deus, tem que chamar a polícia, nada disso. Todos eu conversei foram numa boa. Então, tipo assim, graças ao Deus, assim, minha, minha pequena carreira, assim, foi muito tranquila e muito promissora. Até tem muitas coisas que eu, que eu ganhei por causa das fotos também. Que, tipo, eu, eu, e é estranho, porque às vezes você arranja uns rolês nada a ver. Tipo, quem me conhece sabe que eu não tenho nada de zen, que eu sou um cara até bem elétrico. Eu fiz uma parceria pra, de, de usar zapa mala tipo, pra fazer curso de meditação. <laughs> então, tipo assim, é, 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 rolês aleatórios aparecem na nossa sim, vida. Sim, sim. É, mas pra trabalhar com fotos é isso. É a gente se joga e a gente vai de acordo com o trabalho que hum. surge, né? De repente, amanhã ou depois, alguém de uma marca de calçados tá te chamando. Ah, não é a sua característica, mas você vai fazer. Não, exatamente. Entendeu? Então, eu, é uma experiência. Em muito legal, então se você quiser fazer fotos, faça é. ah, vai ficar feio, faz, depois você decide se ficou feio, Sim. até porque depois de uns anos, a gente sempre acha que a gente tá brega mesmo, né eu olho para mim de 5 anos atrás e falo, nossa, eu usava esse tênis, eu usava essa camiseta <laughs> talvez daqui cinco anos eu vou me olhar de cropped e falar, meu Deus, eu tô parecendo um ursinho puh então, eu, tipo, você ficou é maravilhoso aquele... de cropped é, homem, seja bi ou seja gay comecem a usar mais, Exatamente. porque assim eu acho que fica e É, é só uma muito roupa, tá? bonito é um elegante e você se caracteriza do jeito que você quer, né, assim eu achei que ficou muito Total. top E ó, em minha defesa eu já usava cropped antes de ser moda, hein eu usava antes de subir a hashtag lá, usar <laughs> você cropped abriu pra a reagir, eu já usava cropped as pessoas me olhando na rua, tipo assim, ó o que esse menino tá fazendo de cropped? inclusive no caminho até aqui, <laughs> as pessoas assim, ó me condenando, mas vale a pena assim, pelo será sucesso. Será que esse cara pegou a roupa da irmã? Tava escuro colocou <laughs> a roupa da irmã saiu na rua? Não, os primeiros <laughs> crops eram da minha namorada mesmo. <laughs> Eu ia pra academia pra algum lugar e eu roubava todos os crofts dela. Ela esse croft é meu. Eu falei: agora é meu, gato. Você não vai usar, eu vou usar. É. Não, então, tipo, hoje minha marca registrada, eu tô sempre de croft. Ainda é. mais isso aqui do. Não, e você combinou a master, assim, muito mesmo. Ficou sensacional. Tô sentindo o clima entre a gente. <laughs> Ficou sensacional. E é, você é também do meio do teatro, né? Você faz peças, tá começando agora a Tô com começando uma peça. agora, tentando fazer performance com o Teatro Pombagira, que é quem também cuida da festa dando, né? É, e aí, tipo, vai ser minha primeira experiência, tal. Eu cheguei a faz... que é esse teatro? Então, esse é um teatro de performance. É, ele é, tipo, totalmente interativo. E aí, o teatro, Pomaziri tem várias performances, né? Então, ele tem os sombras, os demônios. São todas performances, assim, que sempre tem uma pauta, assim, bem crítica a algum sistema, algum assim. O atual é uma crítica à política atual, né? Todo esquema de como o Brasil está bem bagunçado. Uhum. Então, tipo assim, vai ser uma experiência sensacional. É, então vai ser interativo, vai ter balada, vai ter. Nossa, gente, é que eu não posso contar que senão eu. Não, <laughs> não. nem eu contato, que eu vou conta, conta. <laughs> Mas assim, vai ter. Literalmente, vai ter fogo, vai ter coisa voando, vai ser sensacional. E o público vai poder participar também, inclusive. É uma trilha sonora sensacional que te cativa. Então, vários signos assim, que ativam. Então é uma experiência sensacional. Espero que todos sejam convidados. Que é, galera. que vai, ser, vai estrear no dia 6 do 6, né? 6 eu de me junho. inscrevi e eu vou fazer de tudo pra estar presente Boa mesmo. Gente. E por favor, será que é interativa, eu quero estar lá participando. Nossa, gente, <laughs> vai ser sensacional. Eu espero, todo mundo convidado. 6 ou 6 é a estreia, e ela vai ficar durante. Ela vai ficar até agosto em cartaz, né? se tiver bom. Eu achei legal nova. o fato de ser interativo porque normalmente teatro você vai. Eu fui poucas vezes em teatro, mas normalmente você só fica ali o público, né? E você poder interagir com o público assim é um diferencial Não, é muito grande. Mas é que realmente o, o teatro Pombagira ele é, ele é tipo meio fora da vírgula assim mesmo assim. Eles são muito diferenciados tanto que a festa deles que a Danda é uma festa bem famosa assim. E, tipo assim, ela é sensacional porque ela é corpos livres, você pode ir como você quiser. E tipo assim, as pessoas. Meu, o elenco, tipo, o, o elenco ali, o casting deles é sensacional. Então, assim, é, uma, é diferenciado assim mesmo. E é engraçado, porque quando o, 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 o líder da equipe, que é o Marcelo Dávila, né? Eu conheci ele no Instagram também, por causa das fotos, né? E tal. E a gente marcou um rolê. E aí eu dei um cano nele no último minuto. Ele ficou putaço comigo. Só que eu continuei ali tentando insistindo, insistindo, insistindo. Na época eu nem sabia o que ele fazia da vida. E aí, um belo dia ele falou: Não, você só um boy de engajamento, você só quer saber de like, só quer saber de share. Eu falei: Não, como assim tal? E aí ele falou assim: Não, vou te dar uma última chance. Vem conhecer a, uma festa que eu vou estar tá hoje. Nem sabia que era dele, que eles cuidavam. Tinha noção zero. Foi a primeira balada, inclusive a primeira balada Nossa. liberal que eu tinha ido. E aí, tipo, meu, foi uma vez para nunca mais. Tanto que nessa festa foi muito legal, porque eles levantaram. É, cinco bichas lá, todas vestidas de, de rena com o Papai Noel, literalmente andando pela balada no ar, assim. Caramba, então é, é sensacional. É uma festa assim também, são todos convidados aí. uma festa sensacional no dia 21 do 5 tem. É, então, gente, é, é tipo: o elenco é sensacional, sempre tem muitas performances. Então, assim, olha, é tipo é sensacional assim mesmo, assim, tipo. Que top. de apaixonar mesmo. É são mais homens né nessa questão do teatro. Pelo menos no pouco que eu vi seu tem vários homens nu. Ah, é... é, Exatamente. Mas tem é, uma grávida. É, é sério? Tem uma grávida. Mas ficou grávida. tão bonito todos junto e eu vi um takezinho, assim meu que é muito profissional de verdade. Não exatamente todo é, é, faz curso para segurança uhum. tipo nada assim é tipo ah vamos lá a, não, não, fogo não, não, não tem nada de amador não, gente. Vocês têm que acompanhar é, como que é o nome da peça? Vai ser uma máquina. Máquina. Uhum. Vocês têm que acompanhar, porque assim, eu, particularmente, eu vi só um takezinho e já me apaixonei, já fiquei com vontade. Tanto que eu me inscrevi, pode confirmar, já me inscrevi <laughs> e falei, não, eu vou comprar o ingresso pra eu assistir pessoalmente. Não, é sensacional, gente. Vão mesmo, é, tipo, vai ser, tipo, vai ser muito legal, assim, e depois, no, nossa, é que não posso contar, mas vai, ser, <laughs> vai vai ter muita coisa legal, assim, muita, tipo, muito, vai ser, tipo, literalmente uma experiência Pensa mesmo Sim. Não vai ser o, como você comentou com aquele palco italiano, né? Que você senta. Uhum. Aí você vai até de social para pagar de inteligente. Oh, e tipo, vai embora, você não sabe nem o nome de quem tava atuando. Sim. Então você vai ter essa interação e tal. E aí, tipo, é aquele esquema. Tá tendo coreógrafo, tá tendo treinamento, tá tendo tudo. Exatamente para proporcionar uma experiência assim, gratificante, que a pessoa participe e lembre, tipo, uhum. nossa cara tipo que você a ideia é que você não tem um momento que você fala pô essa é na parte favorita tipo ter várias partes favoritas várias partes é. justamente que faz você pensar porque a, a filosofia do teatro magia é exatamente essa energia que você passa né uhum. essa, essa troca essa ideia de desmortificar, né então realmente é, é é um, um elenco de milhões assim sensacional e você mesmo. assim no caso você tá trabalhando mais com fotos sensuais fotos para público mais 18 né é. É, mas você pretende ou já faz é, vídeos também ou não você pretende ficar só na questão de fotos não então a, a maioria dos ensaios costuma ter aqueles vídeos mas são vídeos assim mais tipo assim vou, vou chamar tipo meio de bastidores assim tal é... Na, na, no privacy, eu cheguei a fazer alguns vídeos, assim, pouco mais pesados. Stakezinho. Mas tão, são todos solos. E são, tipo, em teoria, assim... Eles são eu comigo mesmo. É, eu, eu fiz exatamente isso, porque eu, eu nunca... Nunca, tipo, quis, assim... Ah, vou... Tipo assim, por exemplo, vou criar um OnlyFans e virar ator pornô. Nunca tive essa pretensão e tal. E eu sempre... Mas eu sempre curtia essa parte do sensual, de erótico. Eu sempre achei que isso me dava, tipo, muito mais tesão do uhum. que eu... Do que, tipo, ah, vou lá gravar uma foda. É porque, como você faz teatro, eu imagino que você tem um interesse de, sei lá, algum tipo de filme ou novela ou algo desse ah, tipo. Ah, isso, eu tô... Eu, eu, <laughs> Nossa, pior que não. É, é como eu te falei, é, literalmente, é, fazer as fotos depois conhecer o pessoal do Teatro Pombagira da Festa Dando, foi me, o mesmo divisor de águas da minha vida. Tanto que a minha primeira experiência com essa, com performance, com teatro. A, as fotos também foram todas as primeiras experiências. Realmente, tem tá sido assim um ano. Tipo assim, muito diferenciados. Aliás, quase três anos muito diferenciados. Uhum. Essa pandemia faz a gente ficar meio dislexo com o tempo. <laughs> é, meio esses três anos foram muito diferenciados mesmo. Mas, assim, eu sempre fiz conteúdo solo, assim, no caso, tipo, hoje o que tem na meu Private são conteúdos solos. Ensaios todos completos, com eu fiz, né, e tem pau duro, pau mole pau meia bomba, de cueca, sem cueca de sunga, então assim, eu sempre, tipo, foi de boa, e para fazer as fotos também, eu sempre topo qualquer parada, ah, eu quero fazer uma foto de você com uma sunga, arco-íris sei lá, vamos fazer ah, eu quero fazer uma com você agora todo estilizado, por exemplo, do Lonely que ele faz uma pegada meio deus grego, assim você fica com a pele bronzeada, o que não tem nada a ver comigo mas eu topo, aí tem o da Cactus que eu também fiz, que era uma parada assim, muito mais, tipo assim, um boy em casa então assim, aquela cara, tipo cerezinho marota assim e tal. Então é outros esquemas. Aí teve o do Melt Project, que já é uma pegada mais tipo assim sensual mesmo, uhum. não São só uhum. fotos um pouco mais eróticas. Então assim, depende. Aí eu também e eu uma coisa que eu sempre faço assim mesmo, é, por exemplo, qualquer tipo de projeto de foto assim que eu puder participar, eu que Me chama eu sempre participo, tá? Inclusive, você até fazer Isso portfólio, é me chama que eu não cobro nada, é só pra ajudar vocês mesmo. Tanto que às vezes tem pequenos fotógrafos que tem um trabalho legal, mas uhum. às vezes não tem engajamento, começou agora. Você tem patrocínios ou não? Não, eu tenho nada. Patrocinadores, vocês estão assistindo? Assim, né? Patrocinadores, vamos aproveitar. Ele é um modelo maravilhoso, assim, <laughs> bem desenvolto, né? Aproveita esse homem pra você fazer o seu trabalho, divulgação, pra você, vai ser bom pra você e pra ele também. Isso vai ser ótimo. Ah, Inclusive, obrigado. eu vi que você tá. Com uma revista que é mais digital, né? Você tá sendo é, cês, é, capa de revista? Capa de revista. Ah, eu fui, cheguei a de, ver. Eu já fui de três, acho que foi de três que eu fui. Foi a do No Quarto, que uh -huh. é do Caco, que ele é sensacional também. Uma das a salva de com ele. Foi com o Caco, que ele ele faz revistas digitais. Aí a primeira edição dele, acho que eu tô de capa na primeira. Sim, eu, eu cheguei até a salvar uma foto sua. É, essa mesmo. Essa mesmo. Essa mesmo. Eu tô tipo ah, muito, é eu tô muito diva nessa acho foto. acho que não dá para vocês puxarem. Não, dá? mas segue lá no Instagram, gente. Pelo Nossa, amor essa de foto Deus. ficou maravilhosa. Gente, ele é sensacional esse cara, ele é tipo maravilhoso. Mar maravilhoso. Mas dá eu dou, pra um, ver? eu dou um pé frio para ele. Top. Porque uma vez eu vou fazer foto com ele, ele foi roubado. Outra vez eu vou fazer foto com ele choveu. Eu sou um <laughs> pé frio na vida desse menino. <laughs> Mas ele Mas diz você sabe que, dá certo. que quando não dá certo é o quando mais dá certo? É não, é exatamente isso, total. Quando mais dá certo é quando não deu certo, é isso mesmo. Então, tipo assim, eu dei muita sorte. Então são projetos muito legais. Então sigam essa galera, eles fazem fotos muito legais. E, gente, a maioria dessas revistas aqui são super baratas, super simples. Ó, Olha, pessoal, é no, é no ó. quarto 36. Exatamente. E aí é legal porque ele tá lançando, ele vai lançar uma edição nova também. Então, essa foto aqui, ó. Nossa, acho... ela ficou perfeita, Meu, assim. A... Nem eu sei que era eu, aí. eu tô gatinho. Maravilhoso, maravilhoso. Você tô... tá lindo. Você tá lindo. Tô muito gato. Realmente você é muito lindo. Chocado. Tá lindo, Bom, maravilhoso. Você acaba fazendo me apaixonado. <laughs> Faz né? Então, ó, patrocinadores não percam <laughs> esse modelo. <laughs> não percam, de verdade. E assim, a... o legal da sua foto é que você tem uma característica muito sua. Eu percebi isso. É muito sua. Sabe quando você não copia? Não tem o CTRL C, CTRL V. Ah, não, eu, eu, a <laughs> é galera fala isso mesmo. Mas é você tem uma pegada natural. É, é que Uma natural. coisa que eu ouço muito é que, tipo, falam que eu tenho uma cara de fofo meio de safado. Isso. Eu não sei como as coisas conseguem conviver, <laughs> é tá um ligado? É fofo safado, isso <laughs> um mesmo. Fofo safado. Então, quando eu vou fazer as fotos, os caras falam assim, não... Então, o cara da Cactus meio em cima direto, que ele fala, meu, suas fotos são diferentes, que assim, é uma pegada natural. Tem uma característica não é sua. aquela coisa tipo forçar, tipo, o cara tipo, ó, me enrejece meu peito aqui e tal. Uhum. E, e é exatamente também que aí, voltando no começo, quando eu falei que as fotos me ajudaram até a entender como lidar com o meu corpo mesmo e tal. E assim, às vezes eu vejo essa foto. E eu pensei, pô, cara, eu, tipo, eu sou um cara bonito. Sou, claro sou, que bonito, bonito, é. Tô bem. E assim, eu não preciso, por exemplo, ficar tipo, ali me cobrando. Não, uh -huh. tô bonito. É aquela questão de se aceitar. E também não tem só a questão do modelo ser bom. O fotógrafo tem que ser bom também. Não. Exatamente, então, gente. Porque assim, ó. ó é, é um é, kit. É, é total. Tanto que assim, às vezes eu faço várias edições tipo, de, pra várias vezes diferentes e cada uma parece ser uma pessoa completamente diferente da outra. Tanto que às vezes eu olho e falo, cara, que esse cara sou eu, nem parece. É que eu não sabia a foto que tipo, Aí você tipo, pega a foto. Hum. É, <laughs> não, é, não, total, né? Tipo, se. <laughs> cristo, tem algumas assim que eu olhava falava assim, nossa, mas eu tô gostosa. Criou não. uma bundinha aqui, eu não Exato. tenho bunda não, Tem foto que eu <laughs> chocada, assim. Tem foto que eu fico assim, caraca, eu me pegava aqui, é, pegava com raiva é, não, não. Então isso é, isso é muito legal, tal. Então, assim, esse quesito das fotos de tudo, eu acho sensacional, porque ajuda muito Sim. A você se aceitar. Então, novamente, gente, se tiver algum convite para vocês. Ou a maioria desses caras, às vezes, eles abrem para as pessoas se candidatarem. Se candidata, faz-se rolar e se joga, porque assim, gente, é uma Sim. experiência. Tipo, viver é uma experiência, tá Sim. ligado? Viver é urgente, então viver é uma experiência. Eu tenho uma convidada que foi das primeiras, assim, que eu entrevistei. Ludlow se você estiver assistindo. Uh, é é o Boy pessoa... Toy, não ah, é? Você conhece? Caraca, ela meu, é maravilhosa. Eu essa ela é página, é maravilhosa. Eu é muito essa página. Você... Eu, eu vou conversar com ela, Lud, se você estiver assistindo, <laughs> chama essa pessoa pra você fazer o seu trabalho. É, faz um combinado com ele, né? De você de, é, fazer a divulgação. Gente, eu sei é o trabalho dela, tanto que ela interagia com os boss, fazer umas gifzinhas. Eu achava é espetacular é o trabalho dela. Eu achava perfeita o trabalho demais. dela muito espetacular. Eu seguia muito. Assim, tanto que a primeira vez que eu fiz as fotos, é aquele esquema, né? Você vê, o Google começa a te mostrar um monte de coisa uhum. parecida. E aí eu encontrei o perfil dela. Eu lembro que o, o perfil dela era o primeiro feminino focado nisso, né? Era uma coisa assim? Sim. É que faz muito tempo que eu vi. Nossa, mas eu ela lembro. deixa as pessoas assim. Eu, eu tive o privilégio aí de conversar com ela. Ela deixa as pessoas muito à vontade mesmo e eu acho que o seu perfil é perfeito pra ela trabalhar e vai divulgar. Ela tem um número legal de seguidores, pessoas que acompanham o trabalho. Não, o trabalho dela é muito legal. É perfeito, é perfeito. Eu já vi mesmo. Assim, nossa, eu, o dela, por exemplo, vocês têm uma aí there. Eu, você é meio hipócrita aqui. Quando eu vi o trabalho dela, ela tinha aberto pra se candidatar. Quem disse que eu não candidatei? Fiquei com medo. De a dizer, gente é, não, é, não, gente mas é meio bom. Agora bomba. eu vou dar esse empurrãozinho aí. Nem que tem que te pegar Por e favor. falar: Tô, alude Por favor. <laughs> eu topo qualquer parada, te, Isso gente. É maravilhoso. É, e assim, eu queria saber de você, Rodrigo, se você chegou a fazer algo é, incrementando fetiches, que eu sou da área do fetiche. Eu gosto sempre de saber do convidado. Né? Uhum. Eu gosto de saber. Se você chegou, como você faz fotos sensuais? É, então muitas pessoas acham que o sensual é só o expor corpo, tal. Por mais que você faça uma foto legal, mas assim os acessórios eles dão uma incrementada legal. Imagina você nu segurando Nota, tá. um chicote ou com uma submissa ou submisso junto. É, você já chegou a fazer esse tipo cheguei. de foto? Eu cheguei a fazer um ensaio desse que era todo focado com uso de máscara e tinha, tinha uma, uma pegada assim meio de controle. Então, foi um, foi um projeto que eu fiz com o Melt Project, que ele fez uma edição. E aí, tipo, aí eu até. Te... Ai, quero muito ter essas fotos. Aí, assim, você fez, fez com aquelas máscaras, tipo, bem grandona, aí, tipo, todo social, todo embalado e Ai, tal. eu lindo E aí, tipo, eu ia tirando a roupa e a máscara ia permanecendo. Foi uma pegada bem legal, assim. Então, tipo, teve esse fetiche, né, o negócio da máscara. Teve alguns fetiches que tem, que são aqueles fetiches um pouco mais, tipo, de boa, que é aquele da interação. Então, por exemplo, às vezes eu, eu posto uma foto, algum story onde eu estou interagindo e tipo, as pessoas reagem. Uhum. E aí, tipo, todo mundo que me manda mensagem no direct, qualquer coisa, eu sempre respondo todo mundo. Assim. Às vezes não dá para responder de maneira completa. Sim. Muito obrigado, tal, tal, mas eu sempre tento responder. É, então, assim, eu sempre gostei muito dessa, dessas paradas. Você e... nu com uma vela pingando, aí o é, fotógrafo então... tirar esse tipo de foto dentro da vela pingando. Teve Nossa, um desse é que, que, que eu top. fiz com o que era com isso Se você com, quiser, com eu palestra. faço umas fotos trabalhadas da sua. Com, com certeza, Só que como eu trabalho dentro de motel aí você vai lá no motel comigo. Não, sem problema. <laughs> aí Não você tem... pode levar a sua namorada. Ela eu adoro assistir. essas coisas, ela vai gostar. E pode até interagir com você, se ela não quiser se mostrar, ela pode pôr uma máscara. Não, a gente já fez até ensaio junto. Ah, é, então, A gente olha. fez uma vez um ensaio pra Cactus, foi o primeiro ensaio, tipo assim, tipo assim, que ela fez assim comigo, né? Que ela já tinha feito todos os ensaios, só que eram todos solos, igual os meus. E a gente fez esse ensaio junto. Uhum. E, meu, ela tá deliciosamente gostosa. E, tipo, e ela tava com o cabelo... Na época, tava o cabelo, assim, mil rosas assim, Então, tipo, sensacional. Então, assim, é aquele esquema. Então, como eu sempre interajo muito com as pessoas... Acaba que, tipo assim, é, eu posto sempre fotos que, que passa a ideia que eu tô interagindo com a pessoa, entendeu? Não é aquela foto, tipo, de sunga que o cara tá. É você, super tipo, notável sim. isso. Então, aí, aí a minha ideia é assim que eu vejo que as pessoas falam, nossa, sempre parece. Tipo, quando eu vou no se eu compro alguma edição de alguma revista minha e tal, as pessoas comentam, né? Tipo, nossa, parece que realmente você tá tipo, falando com a gente, tal, tal, tal. Então, tipo assim, dá aquela sensação de que é um gar... de que é uma pessoa possível de rolar. Uhum. Né? Aquele cara, tipo, ah, tô pegando, tipo, um Caio Castro, tipo, assim. dificilmente você vai conseguir conversar com Caio Castro. Mas assim. Eu, por exemplo, sou mais eu acessível. Caso, conversa comigo. <laughs> Não, exatamente. Até comigo, por favor. E aí fica mais acessível, entendeu? Tanto que quando eu posto as fotos, as pessoas interagem. Ah, eu queria te conhecer. Eu sempre falo, pô. A gente marca um rolê, a gente tenta sair, que eu sou meio enrolado com os horários. Mas, assim, eu, eu, eu sempre tento marcar. Muita gente que, às vezes, eu conheço na internet, depois eu saio e de rolê. Então, assim, a, a ideia fica exatamente essa. Então, uhum. de ter ali um, uma ideia. E como o nosso é aberto, facilita mais ainda mesmo. Porque não fica aquela conversa truncada. Sim, então, sim. Então, tipo assim, às vezes, ela até me ajuda a responder. Então, é, tipo, sensacional. Então, tipo assim, ou, na ideia do feitiço, eu fiz isso, da máscara. Teve um de fósforo, que era o da Lonely, que era... Tipo, ah, fósforo, eu vi um sozinho. seu que você tá assim, com o fósforo aceso. Isso. E aí, dele é uma pegada meio submissa. Porque, tipo assim, o, ele tira, tipo, a foto com o pé na sua cara. Ou, tipo, parecendo que ele tá transando com você. Te... Colocar um homem, por exemplo, um gay, colocar no seu pé, beijando o teu pé. Meu, você vai... É... Vai dar uma alavancada. É, isso, na isso, sua que eu, isso que eu ia chegar agora, porque eu fiz um da Cactus que tem um garoto chamado Paulo, que ele também, é também sensacional. E ele é tipo podólatra raiz aqui, daquele assim, que eu tira que a foto. Sou. Ele tira a foto. <laughs> é muito legal, você tá no Instagram passando story, daqui a pouco ele, ele tirando a foto do pé das pessoas do metrô. Uh -huh. Ele é podólogo real. <laughs> e aí, tipo assim, aí eu, eu fiz um ensaio com ele que era todo focado no pé e tal. E, e até ele comentou, mano, o, o meu público gostou muito, falou que você tinha um pé bonito e tal. Tem então, mesmo, eu vi uma foto sua com o pezinho esticado, assim, que tá meio que no espelho. Ah, sei, sei, sei. Então, aquela foto foi, na, foi naquele período. É que a maioria dessas fotos, esse que é o problema, né? O Instagram, ele gosta, ele não me curte muito. Ele me dá engajamento <laughs> quando eu tira a camiseta. É que o Instagram, ele não gosta dos podolos, Ele mas... não gosta, ele não gosta, ele derruba. <laughs> e aí, beleza. É, aí acontece, eu fiz esse, esse ensaio também, ele, ele é focado em pé, que é da Cactus. Eu não lembro a edição. Mas mas gente, vai no site da você tem, tem eu tô umas oito edições lá, todos maneiras diferentes. E aí tem essa ideia do pé, foi bem legal que o pessoal curtiu bastante. Então teve máscara, fósforo, teve pé, teve esse de casal, teve esse interativo, que é aquela com a foto mais próxima, que é o uhum. do Lonely, que tinha pé, e foi, eu fiz um no mato, que Olha, foi o do Mustang, que que esse foi bem legal porque ele foi tipo, feito no mato. E aí, tipo assim, era uma pegada assim, também como se estivesse transando no mato. Uhum. Então, assim, ele foi uma, foi uma edição, assim, bem legal e tal. Então, assim, é, é aquele esquema: chamou pro rolê. Se eu conseguir, eu vou, participo. E olha que esse de Mustang foi lá em São Roque. Eu consigo longe. fazer um trabalho legal de foto seu que eu não vou te cobrar nada e, entendeu? Não, Faço, assim, pra assim. você divulgar mesmo o seu trabalho. É... E modéstia à parte, eu tenho uns ângulos bem foda. Ah, não? Acredito <laughs> São 10 mas... anos aí do fetiche, né? Então, eu Carreira consigo... Carreira consolidada, é... né? Eu consigo fazer algumas fotos como uma demo, né? Uma demonstração pra você poder divulgar. Você vai num dia de produção, você conhece como que é trabalho leva Total, leva fech... sua namorada e a gente pode fazer inclusive daqui da equipe de power Marcelo pode ir junto né Marcelo <laughs> para ajudar porque pensa no fotógrafo gente esse fotógrafo ele é maravilhoso ele fez umas fotos minhas assim com é, inclusive tem aqui no quadrinho que ele ele colocou aquela aquelas fumaças sabe <laughs> dentro de um motel a gente conseguiu fazer fotos que você fala uau Sabe? Muito então, mas é, é aquele muito esquema, né? O fotógrafo faz toda a diferença. Sim. Agora, falando em fetiche, vou contar até um triste aqui. <laughs> Há duas semanas atrás, acho que duas ou três semanas atrás, eu, a minha namorada sempre foi, tipo assim, pra essas coisas, sempre foi mais recatadinha. Tipo, ela curte, mas no cantinho mas dela. Mas na dela, né? Na dela. E aí, tipo assim, não sei o que aconteceu, que ela falou, ah, eu queria muito fazer uma homenagem. Aí, beleza. Aí teve um, um cara que eu fiz foto com ele. E ele também era bissexual, tal, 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 né? E aí foi assim, ó, oh, mano, eu chamei ele e falou, mano, minha namorada queria fazer uma homenagem, ela gostou muito de você, tal, tal. Foi. Ai, cara. Que tristeza. O <laughs> tristeza. menino chegou mais vermelho que isso aqui lá. Sério? O, o bingulinho não subiu. Meu Deus! Fumou a maconha da minha namorada, bebeu toda a voz que tava lá e não rolou nada. Porque assim, Nossa. ó. Nossa, gente, aí ela ficou assim, gente, estou traumatizadíssima. Eu falei, não, vamos tentar de novo. Então eu disse, gente, quando for escolher um terceiro parceiro, bu busca, tipo, referências, assim. Ó, Sim. Já transou com esse garoto? Já transou com essa garota? Ela é boa mesmo, busquem referências, gente. Foi um terror essa Mas ele assim, era nossa... amigo do casal? Era... Não, era amigo meu, que Seu. eu não foto com não ele. Não era então amigo dela. Ela. Ah, então, porque assim, o que, que acontece? O homem, ele tem um problema dentro, no interior dele, que eu não, nunca vou entender vocês, a raça de vocês, nesse sentido. Porque eu fiz um homenagem para meu namorado, mas assim, foi no caso. Eu chamei uma amiga minha, amiga pessoal, não só de trabalho, como pessoal. E aí eu, eu dei de presente para ele, como uma sessão de podolatria são os meus Legal. dois pés, mas os dois pés dela na cara dele. Só que eu deixei livre para ela. Falei assim, ó, é, eu não tô te chamando para você transar com ele. Mas se você sentir tesão, sentir vontade, eu tô te deixando livre. Ele não vai te é, é, não vai em cima, atacar você em nada. É, vai ficar isso na livre, espontânea vontade sua, se você quiser fazer algo com ele. É um presente que eu estou dando pro meu namorado. E Pô, foi é tão claro. da hora que a gente chegou a entrar os três na hidro, entendeu? Ai, eu queria me experiência assim, porque assim, ó, eu preparei. Eu coloquei, comprei até um LEDzinho amarelo pra enfeitar o quarto. Coloquei meia lua. Nossa, um... foi muito top. Eu já tô até pensando em repetir. Apesar que ele falou assim pra mim depois: Ah, eu adorei, mas eu gosto muito mais quando tá só nós dois, né? Ah, então, mas, mas acho que a maioria da galera é assim, Sim. né? Porque o, o a dois costuma ser mais, tipo assim. Mais entregue, mas né? Mais entregue, mas né? Entregue. Porque você, até porque você fica focado literalmente numa pessoa só. Sim. E, e tem a devolutiva, é, né? É um corpo mais fácil, pessoa. na verdade. É o que eu falo. Eu já fiz homenagem com, às vezes, dois caras. eu eu falo: Gente, é, é muito trabalho fazer homenagem porque você tem que ficar pensando assim já é difícil pensar nos parceiros tem que pensar no outro parceiro é. aí você tem que pensar em você também aí você tem que ter uma comunicação ali que não fica aquela coisa tipo assim agora pegue mim é. agora pega no meu mas braço mas no meu caso foi diferente porque assim eu sou voyeur aquela pessoa que gosta de assistir gosta de ver é Sério? Gosto de ver. então assim várias vezes eu levantava da cama e deixava ela fazendo uma podolatria com ele eu ficava assistindo Legal. ali não, ao não, vivo junto. Então, e aí eu interagia com ele, mandei ele sem, ela sentar na cara dele também. Então Nossa. a gente interagiu é de é, várias é, coisas, É, aqueles que a né? experiência sexual sempre é uma aventura, né? Sim. Uma vez eu, eu saí com um cara, gente, esse cara foi muito engraçado. porque assim, ele acho que ele, ou ele tava se descobrindo, eu não sei, e tal, mas era engraçado porque assim, ele, ele, ele foi literalmente assim, juro. Cheguei, então, marcamos, tal. Aí chegou no um momento que ele fosse, tipo, ele veio tudo social, ele, sei lá, não sei. Veio tudo arrumadão, tal, e eu tipo largado, né, foi na minha casa, tava largadaço e aí, beleza, ele falou, bem uh, vamos, vamos começar, aí tipo, ele pegou na minha mão, aí tipo, eu tipo, tá acontecendo aqui, aí ele foi literalmente controlando tudo assim, aí ele, agora você pode pegar no meu ombro Gente, sabe como eu me sinto? Ah, ele é um estilo dominador que quis ir todo recatado. Todo assim. recatadíssimo, eu falei assim, nossa, legal. Aí, beleza, quando tirou a roupa, tipo, tava lá no bem bom, ele agora cospe na minha cara. Então, é, assim, é, foi bem, é, é, foi, do, foi do zero ao 100, muito rápido assim. Então, assim, experiência sexual é sempre, uma, é, é sempre uma aventura. Teve até uma amiga que uma vez eu saí, nossa, muito tempo atrás era Jéssica, saudades, era muito legal e ela, ela gostava de falar inglês era sensacional <laughs> ai, fuck me, please, oh my god assim, eu, eu, era muito engraçado, porque, assim tem hora que eu não aguentava de dar risada aí tipo, eu virava lá de quatro pra dar risada assim, ficava, meu Deus do céu, ela tá falando inglês mesmo e era foda inteira em inglês, assim, ó, sabe o CNA tinha que estar tá valendo a pena na época então, tipo, meu, era, era, era difícil as assim, vezes eu ficava pensando, meu, o que será que ela falou não sei, continua, espera ela dar um outro sinal então assim, era, era sensacional Ai, que da hora, isso é muito bom. É, é, são pessoas que querem incluir o fetiche. Que nesse falou do cara, eu, do início você começou a conversar, eu falei, ah, é um dominador, mas não, ele é o um submisso tentando te mostrar que ele é um submisso. Ah, gospe na minha cara. É, total. Não, e eu, tipo assim, eu nunca tinha feito isso na época, né? Eu falei, como assim? Ele gosta na minha cara. Por isso que eu te falei, vai ficar muito legal. E você, você tem um perfil para as duas coisas, fazer fotos tanto dominando um homem ou uma mulher. Quanto você sendo o submisso aí você se enquadra dentro do que você vê, que você se enquadra mais. Faz os você, dois pô. é você tem Comece, o perfil pô. dos dois, eu acho. E, e o fetiche ele dá uma engrenada mesmo, ele dá uma aguçada, entendeu? Então você é, esquece daquela coisa de só corpo, por mais lindo que esteja, um acessório fetista ele dá total diferença, assim. exatamente. Em fotos. Né? É, porque ele dá um tema, né? Dá, tipo, dá um dá, tipo um a mais, né? Às vezes um. Aquele esquema, às vezes um detalhe. Faz uma... toda a diferença. Esse da eu curti, hein? É, esse daqui é da minha marca, inclusive. Eu vou... Sério? É, ó, da Cacruel. Esse daqui, eu já imagino você usando ou colocando em alguém. A gente põe agora. <laughs> Vamos colocar a convidado? Vamos colocar no convidado. agora. <laughs> Vamos colocar. Aqui. Agora, aquele momento você passa vergonha, você sabe colocar o, o e, cinto. E aí, eu seguro o convidado. Que ó, sensacional, <laughs> já gostei. Nossa, e em você ficou lindo, perfeito. Perfeito, que medida pra verdade. Eu quero. Não, pera. Não, pera não. Conseguiu, consegui. Conseguiu? Eu sou uma mulher independente. <laughs> Que eu <laughs> Isso é ótimo Aí olha só que lindo ficou certinho, ficou? Que lindo que ficou Pute, tá agora, vendo? Agora Isso daqui eu já imagino Aqui, ó, por exemplo, um homem ou uma... Até que a sua namorada Você pode fazer ela segurando você assim então, eu curtei, Né? Ah, puxando Agora dá chicotada, <laughs> vai Dá chicotadinha também Ai, não fala isso pra mim. Eu sou sádica. <laughs> Ai, meu eu Deus. já quero. tá! Na cara não, na cara não. Na só cara não deixa não. marcas. Só <laughs> Esses daqui, assim, ó. põe o seu bumbum e dá umas palmadas. É sério? Nossa, eu imaginei que isso era outro. Não sei que eu imaginei que era isso, mas eu não imaginei que era isso, não. Ah, esse daqui as pessoas às vezes pensam que é uma raquete, né? Pra jogar. Cara, que legal. Gente, mas isso eu não sei falar aqui. Esse daqui, meu, é, são coisas que. Na foto, por isso que eu tô te falando, olha só, gente, ele não ficou muito mais lindo com essa coleira? Ele já é lindo, olha A isso. Com essa né? coleira da Cacruel, ele ficou <laughs> perfeito. Ah, não, vai, vai embora usando isso. <laughs> não, foi top, fechadinho. Maravilhoso! Isso daqui, ó, coloca você numa foto, por exemplo, assim, com alguém batendo ali junto, meu. É sério. Fechado. Você vai Já. ficar. Já quero esse ensaio pra amanhã. De lindo vai ficar mais perfeito ainda. Não. Faz, faz sim, que o Não, fetiche mas, dá uma dá uma. Mais um que up. fechado. Não, fechadíssimo. Mas eu acho muito legal isso, porque assim, eu acho que a gente tem que normalizar essas coisas. Porque às vezes as pessoas ficam, tipo, tentando parecer é que, que tem elas são É né, dentro das é, pessoas. Ai, gente, que preguiça disso. Gente, só tá você, seu namorado, sua namorada, seu qualquer coisa aí. Assim, mano, aí você vai de fazer, porque ah, eu vou passar vergonha. Não, não passa mano, se não. Se teu parceiro não te apoia nisso, ele não vai te apoiar não, em outras coisas não, também. Não, aí não vai mesmo. E, e outra coisa, quando você engrana o fetiche no seu relacionamento, até o sexo fica mais gostoso, sabia? Fica, porque fica um sexo mais, tipo assim, sem... Mais liberado. É, total, sem, assim, ah, não toca em mim. Não toca aí. Tanto que é, era engraçado, porque assim, quando eu comecei a, a, a ficar e tal, tal, as pessoas não queriam pegar na minha bunda. Ah, não vou pegar na sua bunda porque ele tá sendo ativo. Eu falei, gente, pega a porra na minha bunda, aperta essa bunda, tá aí pra isso. Só tem essa função mesmo no sexo, é bater isso. É. E aí, tipo assim, aí eu sempre falava assim, gente, ó. Qualquer pessoa, inclusive até com a minha namorada mesmo. Assim, mano, é tipo comigo, de boa, uhum. que vier, tamo junto, sabe? Ai, então, gente, eu acho eu que... Segurando, fica segurando. Eu, eu vou acho... ficar segurando essa entrevista inteira. Eu acho que isso é sensacional, porque assim, gente, é... Caraca, é tipo, meu, é de graça, é Sim. prazer, tipo assim... Tipo, mano, por que não, por que não sabe? Que não? É, é exatamente essa a frase. Por que não, sabe? Gente, e é aquele esquema: viver é urgente, a gente só vai viver uma vez, a gente não sabe se tem tá repeteco. É. Então, tipo assim, mano. Tá lá, aproveita. E outra coisa, assim, não é só acessórios, por exemplo, um sexo. Tem pessoas que não sabem, mas, por exemplo, ah, tá uma pessoa por cima da outra na hora do sexo. É, quem tá em cima pode segurar a garganta, assim. Ah, eu gosto de eu, assim. eu gosto. Eu, eu, apesar de eu não ser submissa, eu sou total dominadora mesmo, sou brava, touro bravo. <laughs> eu sou bravo. Já, já meteu coleira no convidado? <laughs> já meti coleira no convidado. Eu sou, tipo, touro bravo, só que assim. Eu gosto de, por exemplo, apertar minha garganta, me auto-apertar assim na hora de um sexo, e às vezes eu pego do parceiro mesmo, do meu namorado, para colocar algumas coisas que eu gosto e que na hora do gozar dá um up a mais. Não sei se você sabe, mas o homem Não. mesmo, se ele tampar o ar dele. É, aumenta o fluxo, né? Aumenta e o gozar fica mais mesmo. gostoso, né? Até foto, se você fizer nesse naipe, fazer tipo a ah, um, um homem que vai fazer a foto com você, ou seja, mulher. Eu acho que você combina muito com um homem junto em fotos também. E segurando o pescoço, sabe? Eu, eu tô conversando com você e tô imaginando tá passando <laughs> não, os flechas, Assim, pim, pim, pim. Não, vamos fazer isso acontecer sim. Vamos Mas, fazer. Não, total, gente. Porque, assim, é que, por exemplo, a, nadando que eu vou mesmo, lá você pode transar em qualquer lugar. Então, você tem uma música maneira, pessoas bonitas e, tipo, você pode transar em qualquer lugar. Então, você, vê as pessoas, aqui, tipo, uma galera que vai, tipo, de jeans e camiseta, uma galera que vai toda de harnards uhum. uma galera que vai de cachorro. Então, assim, acho que, às vezes, o ambiente. Aí as pessoas, às vezes, têm que sair de casa e ir pra um lugar desse pra poder viver a aventura, porque, às sim. vezes, dentro de casa. Ele é controlado, sabe? Tipo, tem essa barreira. E, e por falar de dentro de casa, como que é o seu relacionamento com a família? Sabe que você Ixi, é Isso é assim? não. Não, não, então, <laughs> saber, sabe, né? Assim, é, aquele é um que, sabe é, meio que assim. É, sabe, eu é, fiz é que ele sabe. Assim, <laughs> os não sabem, até me apoiam. Aí eles falam assim: ah, o Rodrigo sempre foi o piroculo da família, não sei de se onde eles tiram isso, mas ele, ele sempre, ah, o Rodrigo sempre gostou de chamar atenção. É, e aí o. o a, a minha família inteira interessada que o meu Instagram é aberto e tal, tem uns parentes até que me seguem, então, tipo assim, eu nunca escondi, assim, eu sempre assumi minha sexualidade, sempre gostei de é fazer ótimo. as coisas e tal. E, mas eu acho que eu dei um pouco de sorte pelo fato, gente, quando eu fiz 18, eu já saí de casa. Então eu já meti tatuagem na época, eu pintava o cabelo, tu já fui meio mais loucão. E, então, tipo assim, isso me ajudou a, tipo assim, ter que arcar com as minhas responsabilidades mais cedo. Sim. Então, logo eu comecei também a, ah, bem, vou agora vou cagar geral, vou fazer tudo que uhum. eu quero. E aí, meti tatuagem, meti tudo, pintei o braço de preto. Aí dá pra ver meu braço aqui é todo Mas preto é até essa a teta. É, a gente combinou muito. Ah, valeu. Então, tipo assim, o, o esquema é exatamente esse. Então, eu dei essa sorte. Agora, talvez se eu estivesse ainda dentro de casa, eu tenho certeza que minha mãe é pastora, é famosa ainda. Né? logo é a pastora Maria Antônia aí, a bichinha é famosa. <laughs> é, tipo assim, vai dar problema. Tanto que ela ganhou uma vez um prêmio. Eu nunca lembro o que, que foi. A social da Assembleia de São Paulo. Ela tem até tem umas medalhinhas de ouro lá do, do Brasil, do São Paulo. Mas ela te apoia, né? Não, ela é pastora. Mas... Se apoiar por não atrapalhar. Na verdade. Deixa então... ela ver que eu acabei de colocar a coleira no eu vou, filho mandar, dela. Eu vou mandar esse podcast pra ela. Meu assim, Deus, assim, ela aqui, vai ó. falar assim: essa mulher não é de Deus. Não, mas esse eu sou assim. Não. Deus conversa bastante comigo. Mas, não tem assim, nada a ver. Mas a minha família, tipo assim, é aquele esquema: eles não atrapalham. Mas também não ajudam. Tipo assim, Sim. meu irmão meu irmão meu irmão lá, ele vê minha foto, mas ele não dá nenhum likezinho. Custava dar um like, Júnior? Custava dar um Ô, like? Ah, Júnior! Custava dar um aí, like. Poxa. Fala assim, meu irmão é gostoso, gostoso mesmo. eu tenho é. que ir lá marcar território. Sim. Então, tipo assim, tem, tem esse, essa questão. Apoiar eles não apoiam, nunca apoiaram. É, minha, minha mãe gosta de tatuagem, quanto mais foto nu. Uma vez, até uma vez que eu não contei pra ela que eu ia fazer as fotos, ela falou, vai mostrar o seu pênis? <laughs> falei, vai, mãe. Ela, filho, mas as pessoas vão ver você nu. Sim. É, mãe, essa é a ideia. Mas minha mãe era muito... Mas é muito. Mas o corpo nu ele é tão bonito. Exatamente. Porque né? é mãe é inocente. Quando você namorar ela... minha mãe perguntou, mas você beija ela na boca? Ela é minha namorada. Ela, como assim, filho? <laughs> eu fiquei eu fiquei pensando, como será que minha mãe me fez, né? Veio o Espírito <risos> Santo. <risos> Pode ah, ter sido pei. no laboratório, na disseminação. ter sido assim, mas até assim, ela tem que ficar nua pro, pro médico fazer. <laughs> então, Sim. tipo, não sei, não sei o <laughs> que aconteceu. Ela fez por magia. Então ele foi pra Hogwarts <laughs> e jogou um feitiço. Não sei o que aconteceu. Ai, ai. Mas, assim, aí, por exemplo, meus irmãos tiram sarro, mas eles, tipo assim, mas ninguém na minha família me renega, tá, gente? Pelo amor de Deus, nada disso. Ninguém Sim. vai lá, seu merda, desenrola. Não, a eles família. não apoiam no sentido de fazer o mesmo, mas apoiam o que o filho tá fazendo, o que o irmão tá fazendo. É, exatamente. É tal. Mas eu também eu dei muito azar, porque eu tenho, eu tenho três irmãos. É, desculpa, eu tenho quatro irmãos. Aí duas irmãs e dois irmãos. É que um de um casamento e outro de outro. Aí meus dois irmãos, eles são, eles não têm nenhuma tatuagem. Eles gostam de usar gola polo, tipo, tênis e eles trabalham, tipo assim, tipo, tipo assim, vamos dizer, tipo empregos, assim, convencionais. Vamos falar assim a, As outras duas meninas, elas são pequenas, acho que uma tem 18, acabou de fazer 18, mas, ah, não tão pequeno assim, né, já tem 18, 18, e acho que a outra tem 15. Então, ainda são, tipo, meninas, sabe, tão com começando, que vai decidir o que quer fazer da vida e tal, ah, você o que eu quero ser. Então tipo assim, eu sou literalmente o fora da vírgula, o bissexual, caso, tatuado e faz voto de pelado. Eu sou. E é engraçado porque o pessoal sempre fala que todo filho é de pastor ou de pastora sempre tem um filho que desvia uhum. fortemente nos valores dos bons costumes, né? eu claramente eu sou esse filho. Vou até tatuar <laughs> isso aqui contra os bons costumes. Claramente eu sou eu sou esse filho da minha mãe, assim, mãe eu ainda te amo, tá? Então tipo assim mas eu acho que ela Foi não é... CBC, contra os bons costumes. Contra... É, é, exatamente. <laughs> né? Porque aí quando alguém pergunta tatuagem, você vai ter uma historinha pra contar. Sim. Mas, mas eu, eu até um negócio de tatuagem mesmo. Quando eu fiz a primeira tatuagem, fiquei com vergonha, né? Porque eu tinha feito duas faixas. Que o pessoal fala que é o limite do, do fishing, né? É o meu fishing até aqui. Aí eu, eu fiz essa tatuagem. Nossa, assim, quer me contar isso aqui? Eu fiquei Você fez meu. o fist? Eu fiz o fist até aqui eu marquei com tatuagem. E aí, beleza? Não brincadeira, meu amor de Deus! Imagina até aqui. Ainda é com relógio assim, ó, lá dentro, eu abri a mão. É... Nossa, meu Deus! Aí, beleza? Eu fui, fui fazer a tatuagem. Aí eu tinha feito essas duas faixas grossas, né? E tipo, ninguém na minha família tinha tatuagem. Então, tipo, durante um quase um ano, eu ia na casa da minha mãe cobrar sem fachado. Porque eu trabalhava numa empresa de fabricação de botão, aí eu dizia uhum. que eu tinha queimado o braço. É. ficou um ano que o braço queimado e fachado. <laughs> aí um belo dia eu tava lá, tava no Natal, calor da bodega. Aí eu fiquei, nossa, que calor. Na hora que eu. Aí, tipo, esqueci. Esqueci. Tirei a faixa, ela. Eu não acredito nisso. Meu Deus. <laughs> Júnior, aquilo que Porque uma você me falou, é rena, mãe. Ai, nossa, nem não. Ela veio passar a mão, assim, pra ver se saía. Ela, filho, mas você se arrepender. Eu falei, aí ah, eu, eu faço outra é. coisa. Ela, ai, filho. Você sempre foi diferente mesmo <laughs> esse, esse diferente tipo assim sempre me deu trabalho Sim. sempre me deu trabalho então assim é esse quesito assim tatuagem tudo e tal sempre foi muito problemático assim, assim nunca vai ter aprovação dela mas ela também nunca fez nada para me atrapalhar ou nunca me negou nada tanto que tipo do aniversário ah, é dela foi dia quatro é, então tipo tava lá comprar um bolinho no dia oito que era domingo dia oito foi domingo né dia das mães aí não dia da mulher Aí eu fui lá também na casa dela e tal. Então, assim, tudo tranquilo, assim. Então, tipo, o relacionamento é bom. É, mas é que assim, ela nunca vai falar assim: gente, olha as fotos do meu filho. Até porque ela tá na uhum. igreja, né? Então, ela, sei lá, ela fala: olha o meu filho pelado, bonito, né? Olha, foi Deus que fez. Isso não daria muito certo. Talvez ela ganhasse, <laughs> talvez ela ganhasse uns dízimos a mais, né? Mas, mas não sei. Então, ainda tem, tem esses problemas e tal. E aí, eu, eu tenho um emprego fixo, né? Que eu sou analista financeiro também. Eu sou uma bicha biscoiteira, mas eu sou formada. É, você eu... é bem <laughs> intelectual. Você conversa muito bem, você é bem inteligente. E tem cara até daqueles professor, né? Tipo, inglês, algo Ai, assim. Ai, cara, eu queria ser professor, <laughs> sabia? Eu tava até contando pra cu. Eu adorei esse nome, aliás. É... <laughs> sim, é extremamente Sugetivo. subjetivo né? Direto. <laughs> sem frescuras. E aí, eu tava até contando com ela na né, época que eu me formei em administração, né? Aí, trabalho na área, sou analista financeiro. E depois eu comecei a fazer história. E é, tipo, foi um curso que eu me apaixonei, que, tipo, também é um curso sensacional. E é aquele esquema, eu sempre pensei em dar aula. Só que às vezes eu penso que talvez as fotos me atrapalhem um pouco. Não, oh, agora eu tô aqui com a ideia. Você pode ser professor. De fotos sensuais. De fotos sensuais, da tá? <laughs> tipo de história, eu acho que vai ramelar um pouco. Tô imaginando os pais na reunião de pais, assim, a mãe assim, mas eu conheço esse menino. Pode ser professor, sim, de fotos sensuais, porque não. Eu, <laughs> não eu, eu também, eu sonha Olha, eu nada a ver. Eu sonhava em ser algo do tipo é, gastronomia, alguma coisa relacionada à comida mesmo, que eu sempre gostei de cozinhar. Ou bióloga, porque eu gosto muito de animais. Meu irmão né? é biólogo, hein? Só que ele foi fazer planta. O cara faz biologia e vai cuidar de alga, gente. <laughs> Dino, meu, tem tanto bicho legal ali. Então... Ele pode ser um cuidar de dinossauro, ele pode cuidar de leão, de jacaré, ele vai lá e me cuida de uma alga que nasce num rio na Amazonas. Então, mas é porque é o que ele escolheu, né? Ai, gente, mas eu achava que eu ia seguir por esse, por esse lado ou uh, gastronomia, ou biologia, algo desse tipo eu ia entrar. E aí, quando, do nada, eu bati numa pessoa, eu falei, poxa, que gostoso bater em pessoas. <laughs> aquele estalo, né? É isso que eu quero Ai, da minha me vida. Ai, achei, isso que eu quero da minha vida. Nada a ver com o que eu achava. Eu tava totalmente errada. Não, não mas é, é aquele esquema, a gente descobre que a gente gosta nos momentos é. mais nada a ver, né? E hoje o que eu te falei da foto é total carina aqui, ó. Porque hoje eu ensino as pessoas a bater em outras. É sério, é, gente? Sério? Como mas é esse é um curso? Ensinar... Bate com mais força, por favor. É, bate Sempre com na lateralizada. Isso, pega. Aqui nesse lado, porque assim, eu ensino as pessoas, por exemplo, ah, eu ensino a sua namorada a bater em você de um modo que você tenha tesão em apanhar. Hum, legal, curti isso, Ju. É. Já abre uma conta viu, no X, nosso Excel aí, aí pra você. Vai fazer curso. uns office sem o Rodrigo saber. <laughs> uma reuniãozinha em office, assim, Nada ela chega de sentar, liga com conversar o e eu falar para você, Ju, pega aquele chicote, dá bem nas costas dele. <laughs> e aí ele vai fazer. Um, Hum. Ai, que gostoso! <laughs> Não, mas isso é sensacional é. E, tipo assim super apoio se você quiser fazer. Então assim, <laughs> eu, eu acho que isso é, é, é sensacional essas coisas mesmo, sabe? Porque Sim. aí você percebe que assim não tem nada de suso, nada disso, sabe? Gente? A própria é Cu, experiência. que é o nome. <laughs> você Esse o nome. nome é sensacional. <laughs> não, é verdade. Sensacional. Eu ia perguntar. Eu vou adotar um vai, outro né? gato para dar o nome a, dele de Cu. cu a a Maravilhoso, Cu. É, ela é a esposa do meu irmão. Assim, <laughs> ela, quando ela viu, a, ela soube que eu trabalhava com fetiches. Eu lembro até hoje, veio a imagem na minha cabeça. Eu tava, do la, eu tava no fogão cozinhando e ela veio do meu lado, assim, e falou assim: não preciso vi, conversar né? com você. É. Aí eu, é sério, pode falar. Ela, então, é que seu irmão viu algumas coisas suas na internet, é verdade aquilo? Eu falei, é. <laughs> aí eu, super natural, cozinhando e tudo, é, sou eu, é isso aí, tá tudo certo, e que não sei o quê. E aí ela tinha uma visão contrária. Quando ela conheceu, eu falei pra ela, recentemente, inclusive, eu falei pra ela, vamos numa produção para você conhecer como que é? E Acho quando ela conheceu, legal. ela já tá entrando no fetiche. Não, maravilhoso, <laughs> maravilhoso. Não, deve ser super legal. Ser Não, ajuda no casamento ajuda, no casamento. ajuda no casamento, ajuda em tudo. Ajuda. É, remete porque que a gente tá falando, tipo, o tempo é. todo aqui, exatamente, batendo essa tecla. Por isso que eu te falando, assim, você é o nu sensual, mas se você, de dentro desse nu sensual, incluir o fetiche, meu, você vai arrebentar. Não, Vai fechado, eu aceito o convite. Por isso que eu faço questão de patrocinar umas fotos suas. <laughs> faço não, <laughs> faço totalmente. Faço questão mesmo, assim, de patrocinar umas fotos suas para você fazer mesmo é, um up... Né, na sua carreira, inclusive por falar em fotos aí, né, já que a gente já está é, falando sobre fotos sensuais, incluindo o fetiche, quero aproveitar, deixa para falar com vocês sobre o site, né, das plaquinhas Cacruel. que você pode estar tá entrando no site, que inclusive é o site da cu, tá? Por favor, ajude a cu, <laughs> ajude a cu, alimentar a criança, por hum, favor, o uma crescer, de... né? isso, o cu cresce, o cresce <laughs> ajuda, por favor, entra no site uma você pode adquirir lá o a, as plaquinhas personalizadas cá cruel ou as suas mesmo que você escolher. Pode personalizar do seu modo também. Aproveita, ajuda a levar o leve-leite aí pra criança também, tá bom? <laughs> e, aí, <laughs> e é isso. Você também, depois você compartilha com o certeza, site não, dela, sim. divulga, uhum, uhum. né? E as plaquinhas... esse gancho, uma Sim, pergunta, pode falar. Manda lá. Falar. Agora ela vai <laughs> vai. Esculacha, cu. Regaça. Agora... <laughs> Deixa nenhuma prega livre. <laughs> Pegando que você é super profissional, que eu tô percebendo. Tem um o relacionamento, um relacionamento aberto, que eu acho que tem, né? Aham, uhum, sim, sim. Mas mesmo assim, já rolou aquela saia justa da Ju um ensaio e falar: não, não, para, não hum, quero. Eu, eu acho que rolou a um na... homenagem que ele foi fazer e o que uma mais? A homenagem foi terrível. Nossa, <laughs> nossa, traumatizei minha namorada pra sempre. É, espero que ela tente de novo. Comigo, de preferência. Ah, vai tentar, sim. É, então, teve uma vez que eu fui fazer uma foto, que foi a foto que eu fiz com o Lonely. Que era, era uma, que era mais interativa, que é o que eu tava comentando. Porque, uhum. tipo assim, a, ele tira umas fotos pra dar a impressão que tá tendo um ato mesmo, que tá rolando uma foda. E aí, tipo, então as fotos deles são bem próximas mesmo. Bem pegada bem mesmo, pegada né? Então, assim, aí, por exemplo, ele, ele... Tipo, você tem uma ideia, gente? Ele chega lá de cropped meia. Mas ele, tipo assim, chega lá e ele, tipo, tira. Aí ele põe um short, tipo, aqui. Como se fosse aquele cara que é bodybuilder, que mete short aqui pra Sim. mostrar as coxas. Hum. E aí ele mete o pé em você, ele passa a mão mesmo. Então, realmente, olhando... Bem realista. Bem realista. Tanto que quando as pessoas me param... Eu vezes... gosto de fotos Também. assim. Também? Não, mas assim, é... Não, assim, é uma experiência muito legal, assim. É que na hora você não percebe, né? Porque você tá olhando pra lente, né? Uh -huh. Mas depois... Você vê a foto e fica assim, cara, realmente eu dei e nem percebi. Foi tão <laughs> bom que não doeu nada. É, e aí, tipo assim, é, quando eu fiz a foto com ele, realmente a primeira vez, até eu estranhei um pouquinho, até eu fiquei receoso. Puta, ela vai pensar que eu, que, tipo, sei lá, que eu fiz alguma coisa. Assim, que eu fui fazer uma coisa e fiz outra. é porque aquele entra que aquela... Ah, você falou que ia é fazer uma coisa e fez outra, né? Porque pra ter um orçamento aberto, a honestidade é. tem que ser muito assim. É. Tipo, transparente, assim, tipo, mesmo, uhum. né? Porque senão, vira putaria. E aí, nessas fotos, eu fiquei meio assim, meio tipo, putz, mano, pesado. E teve uma vez também no um ensaio que ele se prolongou muito, e ela ficou me ligando, e eu não tava com o celular. Ah, então. Ela eu tava não te assim. Mas ensaio é que nem todos. produção, eu acredito, porque é. eu fiz alguns ensaios fotográficos. Não adianta, você marcou lá duas da tarde às três. Não tem como você não. pontuar que vai ser das duas é, às três. Às exatamente. vezes vai dar, das duas às seis. É, então, sete. mas a minha experiência era zero nisso. Uhum. Então, para tipo, mim, era uma coisa, tipo, de uma hora. Uma hora, duas horinhas. Fechei, então foi o que eu passei pra ela. Não, em duas horinhas você não mandar mensagem, você me liga. Uhum. Bem, não uhum. mandei mensagem, não liguei, só ela ficou tocando. Aí ela ficou brava, ficou meio preocupada e tal. E ela, ela não vai comigo, na verdade, porque muitas vezes ou eu, eu costumo ir numa folga minha do serviço, então ela acaba ah, tá. tendo trabalhando. E quando é de sábado e domingo alguma coisa, é, quando eu vou fazer esse tipo de edição, que são vários modelos da mesma foto, costuma ter várias pessoas. E aí, tipo assim, como ela é mais recatadinha, não uhum. sei se ela vai curtir ficar lá junto com mais oito caras peladão, sabe? Uhum. Então, assim, eu nunca levei ela. Eu, eu levei ela só no ensaio da Cactus, que eu fiz junto com ela. Aí ela tinha outros caras. Mas, tipo assim, é. O cara da Cactus, que é o, que é o Luiz, super profissional, ele, ele finalizou dos caras. Ele fez, fez só o nosso. Exatamente pra não ter. Esse problema com ela, então, porque, tipo, eu não ligo, porque eu já fiz. Mas às vezes a pessoa vem, é a primeira experiência, Sim. né? Ai, meu Deus, um monte de pinto. E tipo, traumatiza, né? Então, assim, nesse sentido, Então, ela, ela nunca me acompanhou nesses casos. Uhum. Mas. Mas você levaria de boa? Não, eu levaria numa boa, tranquilo. E, e às vezes também que tem hora que pega um motel ou pega algum tipo de hotel, e aí, tipo, mais uma pessoa fica mais Sim. cara, e às vezes o fotógrafo, tipo, não quer cair e tal, e tipo assim, e também é super complicado, até porque só eu vou sair na foto, ela vai ficar literalmente lá olhando, uhum. né? Então, assim, ela nunca participou, mas foi uma experiência bem legal. E, Então, ruim foi esse do Lonely, porque ele é muito próximo, tipo uhum. assim, realmente, e ele faz umas edições, assim, que realmente parece que eu fiz de tudo, assim, então, sabe? Então, é ruim, mas é bom. Não, não. É, é, ruim, é, ruim. é ruim por um lado, porque deu a entender que houve algo íntimo ou que rolou algo, mas o bom é o quê? Deu a característica real nas fotos. Não, Até total, as fotos são nossa imaginação sim. que você olha e Exatamente. fala, será? Sim. Tanto que será? Assim, todo, pior que, gente, isso é de praxe. Até mesmo quando eu, quando eu fui lá fazer o da japamala, que eu comentei no negócio zen. Assim, quando eu vou fazer, às assim. as, vezes as pessoas me perguntam, ah, nossa, o. Aquele site que você fez pro Lonely, Vocês transaram mesmo? Aí. Eu fico, gente. Por incrível que pareça, não. Eu sei, eu sei, eu sei que eu também não acreditaria. Tô <laughs> sério, se fosse eu olhando de fora. Eu não acreditaria, Sim. porque na mesma edição que eu tô, tem mais três caras. E ah. ele faz uma edição muito impecável que uhum. você fica, mano. Não, ele realmente ele comeu os quatro. <laughs> e tipo assim, não, foi uma puta suruba. E tipo, não, não é. Mas assim, em real... até porque o, o Ricardo ele é extremamente metódico. Tipo assim, eu não gostei do seu dedo, ele deleta foto. Sim. Então, assim, ele fica uhum. ali, ó, metodicamente metódico. assim. Na verdade, todos, quase todos os fotógrafos são assim, né? Não gostei disso, ele deleta foto, assim. Eu tenho uma dose de deletar uma foto de 20 anos atrás, o fotógrafo deleta mil assim, num, uhum. num botão. Então, novamente, né? Todos os fotos que eu fiz. Melt, o, o próprio Jackson Mazzone, o Cactus, o Lonely, aí teve o Mustang, gente, eu vou acabar esquecendo, o Mastangelox, ai, Jesus, eu vou esquecer, mas, gente, estão todos marcados no meu Instagram. Todos eles, todos eles sempre foram extremamente profissionais comigo, extremamente impecáveis, assim, sempre o Cactus no quarto, que é, que tô, que é a, a mais recente, então, assim, eles sempre foram extremamente profissionais comigo, e, tipo assim, o trabalho deles é impecável, assim, não tô falando só porque eu tô lá, não, porque, uhum. às vezes, eu, sempre que eles postam foto, eu vou lá e comento, Sim. porque são fotos... Muito top. Tipo assim, gente, é tipo assim, trabalho assim que devia ser mais reconhecido. É que realmente ainda rola muito preconceito e tal. Hum. Porque, ah, é uma mas falta isso daí de... vai ser pra sempre. Eu acho que, ah, vai quebrando o tabu tal. Mas preconceito, eu é, não, não vai ah, Não, acho que mudar o muito. mesmo. Mas sabe o que eu acho? Que assim, eu sendo meio otimista. Eu acho que às vezes a graça é ele ser proibido. Porque, por exemplo, nadando, é. Eu gosto ela é, é daqui rum. Talvez se ela fosse luz igual é aqui no estúdio, ninguém faria nada. Ficaria uhum. todo mundo tipo assim: oi, tudo bem? Explica é pra que gente digo. o que é nadando, na que eu mesmo não sei. O que, que... Ah, é nadando? Ah, então, nadando é uma festa, é, que é. Que é feita pelo pessoal do Teatro Pombagira. que tem duas vezes por mês. Esse uhum. mês é no dia 21. Eu adorei o nome, ah, okay. dando. Não, é, eu sensacional também. Que, por, é por isso fechou. que eu quero saber. Aonde? É, dando. Aí ela acontece no Teatro Mais, que é na Bela Vista. que é a de Zé Eles têm várias camisetas, inclusive. Adorei. Tem Dery, Papi, é, Sodoma, é minha, minha Casa. Eles têm várias camisetas várias sensacionais, blusões também. E aí acontece, eles fazem uma festa liberal. É, tipo, qualquer pessoa pode ir homem, mulher, trans, qualquer pessoa, tipo, não, não tem qualquer limitação em relação a isso. E é uma festa que você pode ir de roupas, pode ir de Heinz, pode ir nu. E aí, tipo assim, ela, aí o, o line-up dela tipo, é tipo de música eletrônica, né? Que o pessoal fala que é os clubbers, né? Mas então, abre assim, geral onde fica, passa tudo pra gente. Não, então, ela fica <laughs> na bela vista. É, tipo, é. bem próximo do parque da, da Roosevelt, bem okay. próximozinho assim, perto do. Tipo, ah. É muito legal. Então, assim. A, o som... E sempre tem performance. Então, tipo assim, literalmente as pessoas voando. E tipo assim, então... Tipo, meu, eles são sensacionais. O próprio Renato mesmo, que faz parte do Tato Gira já. Ele faz um espetáculo no... Na, ai, que é tipo um bambolê. Eu esqueci o nome. Acho que é arpia. Não lembro o nome. Que é tipo um bambolê, assim, com uma bola. Tipo, é sensacional. Aí eles tem hora que eles fazem tipo um meia um com dois caras pendurados assim. Mano, é, ele, é é uma festa assim diferenciada assim. Eu já fui em muitas baladas, mas essa é completamente diferente. diferente e você si mesmo. E to, e você é tipo muito bem-vindo sempre, tipo, você nunca qualquer vai ser pessoa, maltratado. Eu que sou baunilha, Exatamente. Eu posso ir. Não, qualquer um pode qualquer ir, gata. Um pode ir. Qualquer um, qualquer um, qualquer um. Tem tipo, um ele... site que a gente pode entrar. Tem, tem sim. Também. O Você pode procurar o ingresso na Sotgan, que é uma plataforma que vende para vários. Tem lá os datinhas deles, mas pelo Instagram é mais fácil, porque inclusive, uhum. se eu não me engano, abriu as vendas hoje. Hoje, dia 13, abriu as vendas por volta de meio dia. Então, já deve estar tá até no um terceiro lote, porque vende bem rápido. Nossa. E é uma festa, tipo, muito top. Assim, cola, tipo, uma, às vezes, mil, du... mil pessoas, mais, e quinhentas pessoas. Podia divulgar mais, né? Porque muita gente não conhece, né? Não, total. E, tipo, e o problema é que, assim, como a é uma festa liberal, às vezes, acaba o Instagram, derruba. Porque, às vezes, por causa do comentário e tal, tal, hum. tal. E, tipo assim, tanto que agora eles têm que postar foto, eles têm que tirar foto muito longe. Sim. Tá ligado? Que a pessoa tem que dar um zoom pra Colocar ver. Colocar todas as faixinhas possíveis. Exatamente. Fazer <laughs> toda um, uma, uma enganação pura lá pra Sim. conseguir postar a foto. E, então, tipo assim, e é, é, é uma festa muito legal. E, tipo assim, inclusive tem uma vez, acho que, acho que foi a do Natal, se não me engano. Que eles realmente levaram, tipo, um monte de... Levaram Papai Noel, uma Mamãe Noel, na verdade, uma Mamãe Noel com quatro renas, assim, que era quatro bichas penduradas, andando pela balada, olha, já, já choveu lá dentro. Que já teve. Nossa, gente, é, é. Tem uma vez que uma. Que a, que a Pri, né? Ela andou com uma fita pela balada, assim, saindo da buceta dela. Gente, é, é, é tipo, gente, é uma festa assim, sensacional. Nossa, bem é muito legal. E ela começa. Vai começar no dia 21, que começa, tipo, às 11 h meia-noite. Ela uhum. vai até 10 horas da manhã. Aí, se a galera tiver uma galera boa, eles puxam até 11 horas, assim. Oh, Mas, experiência yeah. não façam isso, gente. Porque depois a gente quer ir pra casa dormir. <laughs> Mas, assim, é, é sensacional. Tipo, assim, é... Gente, é uma festa, assim... Espetacular, sim, de verdade. E eles são os mesmos que fazem o Teatro Pombagira também, né? Também queremos saber onde fica o Pomba Gira e por que esse nome? Então, teatro Pomba Gira. Esse Teatro Pomba Gira, na verdade. É um é... modo de libertação também. Né? É, de energia deles legal. e tal. Ah. É, um nome, é, é o, o nome. Filme, do é o nome que. eu não tenho camiseta deles. Ou não. Não, Teatro do Pomba do teatro. é o nome da companhia. Ah, da de companhia. De performance, é. Tá. O nome da companhia de, per de performance, tá. idealizada pelo Marcelo Dene uhum. junto com o Marcelo Dávila, que é o que o. Que eu passei o contato, chamem ele, porque ele é, ele é sensacional. Ele é muito gostoso também, meu crush. <laughs> e aí e, e, e ele gosta disso aqui, hein? Porque ele faz cueca de cor, ele, ele Olha é pica. Ele gosta dessas coisas. E aí é tipo assim. E aí o que, que é? é? um grupo de performance. Que aí a, eles fazem performance assim, é, já fizeram. Tipo, com várias é voltado esse e tal. tema religioso por isso não pô, eu não, não o tema nada ali não tem nada a ver a, ah, a ideia da energia mesmo entendeu da, tipo, da energia da para aquela coisa assim de, pulsante é, animada é tal não tem nada né? lá tanto que tipo lá deve ter vamos zero e quatro deve ter tudo lá uhum. então assim não tem nada a ver com, com, tipo, com a entidade em si uhum. é só tipo é literalmente o nome mesmo e e aí tem cidade energia e agora eles estão com esse projeto novo que vai estar em junho no dia seis de junho que é o, que o espetáculo máquina Vai fazer uma crítica ali, tipo, ao estado atual do, da política no Brasil e tal. E aí ele é interativo. Então, tipo assim, ele, gente, fica onde sensacional. Fica, como eu ele atualmente ele vai ser no Teatro Mars, onde rola dando. Então, tipo, a. Ah, do, no mesmo espaço. Vai ser no mesmo espaço que é lá é. na rua João Polaco eu nunca lembro o nome. O próximo é o, a 14 Bis. Próximo a 14 Bis, exatamente. Então, tipo assim, hum. é, é sensacional, assim. Mas, gente, é rapidão. Desse. Tá na rua, eu disse, você vai literalmente de passar embaixo da ponte e vai estar tá assim, ó. É muito próximo. É, é sensacional. E é um espaço grande. E no teatro mais, ele, se eu não me engano, ele já tava, tipo, há muitos anos sem ter nenhum tipo de espetáculo voltado à performance. Sim, tava tá fechado, não tava? Tava até, ele tava usando só pra festa, pra é, evento, fechado, pra evento e tal, fechado e tal. festa vai ser uma grande estreia dele. Então, ah, tipo, vai estar tá projetado lá. Então, assim, bem legal. Então, assim, é um espaço extremamente, assim, completo. Tipo, assim, tem graça, tem segurança. A gente não tem nada bagunçado. Tá, tipo, não é um galpão zoado, não. É um negócio bem certo a gente mesmo. E o Instagram. Um tem, tem, exatamente. O Instagram deles, infelizmente, eles perderam, eles abriram um agora, um agora, então tem pouquíssimos seguidores, mas é, o Instagram deles é, é literalmente esse nome assim Máquina Underline, Teatro Pomba Gira. Eu sempre marco eles, uhum. no, pra, até para as pessoas saberem. E aí, se eu não me engano, o primeiro lote para estreia já, já foi, foi as que, é, que tá no segundo já lote foi porque eu tentei e aí é? falou que é só para o outro inclusive o próprio ah. valor ele vai mudando ele vai mudando com o balada. trabalho que vocês fazem como é, de peça teatro essas coisas não é de pessoas pagando é vocês mesmo que ajudam é, exatamente vamos né? dizer ele não tem ele não é feito por edital uh -huh. então tipo, assim não tem, então, não tem apoio financeiro então é literalmente é privado, assim é, a gente brinca que é tudo privado. tirado é, tudo tirado do cu mesmo para fazer os participantes que fazem meio que a vaquinha para poder fazer. É, a porque festa. assim a festa Danda Deus acaba financiando o Teatro Pombagira. Então, e um que eles doam. Eles que arrumar umas pessoas para ajudar, então, né, então. financeiramente. Ah, não, sim, sim. É, mas pessoas. é difícil, porque assim, a, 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 a cultura já não é muito valorizada de qualquer maneira assim, tipo, por exemplo, você patrocinadores. vai patrocinadores, mas o nome é sugestivo, <laughs> o, o, o nome pessoal é sugestivo, vai atrás. É então, é. e é muito legal, gente, assim, eu eu nunca consegui ver nenhuma presencial deles, porque quando eu conheci eles já foi durante a, foi o finalzinho da pandemia. Uhum. Então, assim, é tipo tudo novo para mim assim, mas eles ele, quando a gente fez o curso que eles deram uma oficina, né, explicando qual que é a metodologia, a pedagogia deles, né, do desmodificar, é, eles, eles deram os links do, das peças deles, né, das performances deles. E são sensacionais, são performances que você fica assistindo e tipo assim e tem trilha sonora tipo feita, tipo assim, uhum. gente é tudo muito bem pensado e a maioria dos espetáculos eles são 360. Então o que, que é assim? Você não senta e vê você tipo tá ao redor Olha. então tipo assim se o cara joga tipo água no chão a água vai voar em você uhum. se o cara vai jogar tinta no chão a tinta vai voar em você você persegue é, é não mais não é <laughs> não vão roupas muito bonitas então Ela assim tá é, uma... é um espetáculo assim muito legal e eles são sensacionais mas deixa eu só é uma coisa bem clara aqui eu não trabalho nadando eu não trabalho no Teto Pomba Gira, tá? Eu só, eu só engajo, porque eles fazem um trabalho sensacional, uhum. assim como eu faço com os fotógrafos. Porque, como eu sempre tô nadando com a roupa, as pessoas acham que eu trabalho lá. Aí vem pedir VIP, vem pedir parceria. Gente, eu, eu não tenho vínculo, tipo assim, financeiro nenhum com a Dando. Nem no assim, teatro você dá uma aparição? uma Não, no teatro eu tô como performance ali. Tipo, tá. eu tô atuando e tal, mas também é a primeira vez. Ah, você é. divulga o que você gosta. Eu divulgo que, é que você gosta. Exatamente. Que, que eu sempre... você gosta. Exatamente. Tá eu ótimo. sempre posto isso no meu Instagram. Gente, se vocês conhecem algum projeto legal, uhum. fotógrafo, alguém que vende bijuteria, posta. Tanto que assim, toda vez que eu compro uma pulse... essas pulseirinhas aqui mesmo, eu fiz com o um cara que faz da, da Japamala. Que é o. É que... Por que, tá que, que o cara. tá no Instagram, vamos mostrar Instagram Tá, dele. é o É posto... legal mostrar Instagram. o dele mesmo aqui, é. ó. O Instagram. É, pessoal, a gente vai mostrar aqui o Instagram do Rodrigo para você estar acompanhando, né? Para você estar é, seguindo. Aí, ó, por exemplo, ó, aí, aqui ó, agora eu lembro de todo mundo, ó. Por exemplo, desce aqui um pouquinho. Oi, Rodrigo, abaixa aqui um pouquinho só. Rodrigo, do do 58. 58 underline. Ali. Isso, exatamente. Aí, desce só um pouquinho, rapidão. Então, por exemplo, esse aqui, por exemplo, esse aqui foi do Melt lindo. Projects esse aqui foi o da K, o da Katsu, não do no quarto que hum, é essa edição então. que ela mostrou a capa uhum. é bem legal Lindo. esse aqui já foi o com o André com o André ele tem um projeto chamado um projeto sem censura que ele tira foto de qualquer tipo de corpo projeto vulgar é exatamente aí ele fez um projeto de um ano onde todos não. os dias ele fotografou uma pessoa e aí no final do ano agora ele fez um projeto onde ele chamou quase todo mundo que conseguiu ir para fazer uma foto geral zona uhum. essa aqui é na festa dando que é o lookzinho que eu sempre volto, sempre lá de cropped. Olha que da hora. Então gente a festa é sensacional novamente. Aí e é aqui é o Instagram espaço. festa dando e aqui é o Instagram que é o da máquina do teatro Pombagira. Aí você tá no próprio espaço dando, volta lá rapidinho. É ali é, é no teatro é no mais, próprio... exatamente ah, ali é no tá. teatro mais no cantinho. É bem. Não gente lá Sugestivo. é grande, lá é grande. É não é sensacional. <laughs> lá lá é, é tipo muito bom. Que da hora. Aí aqui foi na privacy que eles chamaram pra fazer um ensaio. Esse aqui foi ajudando um amigo meu pra fazer portfólio. Na privacy você vai sempre ou não? Não, não. Eu fui... Acho que na privacy eu fui duas vezes. Uma vez fizeram é um que evento faz, de um você ano. Você já faz uma seleção de fotos grande, não é, é isso? Não, na verdade, as fotos que eles fizeram lá dessa vez foram fotos pra divulgação no próprio Instagram deles. Tanto que essa foto não tá postada no meu. Eu tô de hum. parceiro, sabe? Ele uhum. só posta foto, você entra de parceiro. É, Ai, e aí, já porque... aproveita a privacy pra ver. É, então, aí, tipo, é gente. bem legal assim o, o projeto... A plataforma privacy, né? Porque ela, é, tipo, mais brasileira, né? Tipo, ah, bom não. apoiar a indústria brasileira e tal. E, tipo assim, bem, oh, até fazendo Eu um tentei cadastrar, aqui, mas eu fiquei um pouco leiga na plataforma. Não sei porquê. É, então, não é, mas ela melhorou muito. No começo ela era cara, bem. Não, não sei porquê, eu tive um pouco de dificuldade de mexer nela. Mas no convida começo ela era é meio eles. ruim mesmo, agora ela melhorou. Agora dá para você agendar, dá pra você colocar, fica mais claro. Uhum. Mas no começo era meio ruim de trampo mesmo, lá. Eu admito é. que até eu ficava assim mais. Não, gente... mas a plataforma para trabalhar é ótima. Mas quando a pra gente bater um papo, você que, né? Influente. Sim. Não, mas é qualquer coisa eu passo o contato da mina que fala comigo, com é redes sociais, isso. porque ela tem um projeto. Eu faço sim, <laughs> ela é bem legal. Aí desce mais um pouquinho, só para ver se não esquecer nenhum fotógrafo, que depois eles mandam direct. Aquele que você tá na rua, maravilhoso, aquela foto. É, esse aqui, ó, foi o do foi um amigo meu que foi fazer, que é, é o Alefo e a. Ai, Jesus, Cleman. Clema. Que é. Foram dois amigos que eles queriam Olha. fazer portfólio, então eles fizeram as fotos lá no. no, no, no recém inaugurado em Agabaú. Então foi bem legal. Então, sim, são fotinhas. São mais sociais. Até estranho, porque eu tô de roupa nessa foto, a maioria eu tô sem. <laughs> então foi até estranho. Aqui, isso aqui é foto mesmo, selfie, né? Biscoitando. Esse aqui é do Japamala, que também é um amigo meu, que é o Yomai de Yoga. Que é. o nome dele é Cláudio. Ele faz Japamalas personalizadas com as pedrinhas Adoro. mesmo. É sensacional, Nossa, gente. Nossa, que linda essa foto. Muito linda, muito linda. E olha que, tipo, é, fora que o Instagram perde um pouco da qualidade, mas essa pedra brilhava assim na luz. Eu, eu devia ter trazido uma, mas é porque não é combinar muito com o look. Legal, o tá acabando. Esse aqui é o Renato, que faz a Lira, que ele de ficar penduradinho no arco. Gente, meu crush, ele é maravilhoso. Sigam ele também. Ele adora postar coisas sobre o Pantanal da novela da Globo. Ele adora essa novela. Aí <laughs> é, desce mais um pouquinho. Esse aqui foi para um amigo meu, que é o Léo, que ele também tá começando a fazer agora, então ele vai fazer uma edição dele, que é o Léo Bastos. Ele faz fotos assim mais comerciais mesmo, faz eventos, então ele é bem legal. É, tem bastante fotógrafo. Aquela bastante, desfocada tem foi. Isso aqui tudo é no quarto, é porque no quarto, porque eu, no quarto é meu crush. Aquela desfocada do Léo foi proposital? Foi, é, não, porque você não cai, né? Mostrou o saquinho ali e o Instagram derruba. Mostrou o saquinho assim, né? é, e ah, tá. o, o Instagram fala: não, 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 não. Aí, tudo no quarto. Esse aqui é o do Melted que o pessoal fala que eu tava ganhando uma mamada aqui. Não, aquele <laughs> da piscina ali você tá muito, Caio Castro. <laughs> não, da piscina tá aquele muito. Ali Caio do, Castro. Aquele ali é do, aquele o meu é sensacional. Aqui, esse aqui é o do Mazonic, que é o Mazonic, que ele faz filme, ele, ele faz principalmente filmes adultos, né? Ele faz ah. E aí ele faz principalmente para OnlyFans. Então, tipo assim, ele depois, eu não quero um legal pra chamar, também, ele vai ter muita é história para é contar. Ele é um cara bem legal. Aquele ali. E é aí? Muito esse aqui... Caiu o caça. Aí, esse aqui foi pro no quarto, porque no quarto eu tenho um crush pelo Caca, ele é sensacional. É, ele é todo tímido, então é muito estranho. Os caras fazem umas fotos dessa e os caras são super travados. Esse é do Melted, e do Melted Products, que é, você... Saca só, gente, o mesmo cara tirou essa foto, que eu tô, tipo, coloridinho, e depois ele tirou essa foto. Maravilhoso. Que, tipo, muito mais conceito. Então, assim, é, foi exatamente o que a Caca falou. O fotógrafo, dependendo do tema... É. Ele faz acontecer. Não, ele é isso aqui, gente, foi no mesmo lugar, tá? Foi no mesmo quarto. É tipo foi? só mudou a luz. Tá vendo? Eu, literalmente, eu só dei dois passos. Muda completamente, né? Cadê aquela do pezinho dele? Porque ah, tá, mas ah, com certeza ah, tem os podólatras assistindo que, que curte foto de mulher acho que é lá fala. embaixo do pé. É sério? Mas eu vi eu antes acho. de ontem. Então, vê se ela não caiu, porque eu, não é possível não, não caiu isso. Uma foto. Acho que então minha pele caiu. Desse mar, desse mar. É que é minha namorada que é ajuda, o Rabão. Desce, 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 desce. Você sabe que tem os podólatras. Homem ah, não, daqui, que gosta. Ah, lá, ó. Tem homem que gosta de, de beijar <laughs> pé de homem e tem mulher que gosta Ser de beijar pé de homem. Olha que legal. É, é, não, ficou legal. Essa moto cheia no espelho tudo sujo, aliás, né? Parece externa mas foto? é sujeira mesmo, acho. A hora, eu acho. Né? Eu acho, não tenho certeza. Aí, até coloquei podolatria, ó. Isso aqui é. foi o próprio Paulo que o Paulo que mandou esse negócio. Pô, não, põe isso que dá certo. Estão gostando do pezinho dele? É maravilhoso, <laughs> né? Nossa, parece um gigante aí, né? E esse aqui foi o do Lonely. As fotos sugestivas do Lonely, eu tive que tirar porque elas estavam caindo muito. Eu até perdi o Instagram, porque como ele pega mesmo, é tudo, acabou caindo. É, aqui sou eu. E aí, por exemplo, a, a pega, essas fotos que são as mais leves. Assim, você vê que ele tem uma pegada meio que a pele fica meio bronzeada. Hum, então, então, ele tem uma pegada mais... Essa aqui, ó, que eu falei. Essa do aqui do fósforo, do fósforo e tal. E aquela do dedo na boca? É, essa aqui foi pro no quarto também, porque no quarto é meu crush. Aí assim, essa aqui foi do no quarto. Essa foto eu lembro que na, no outro Instagram ela tinha quase uns 5 mil likes. É, tá é que eu perdi o outro Instagram. Hein? Não, total. Eu tava até com o castanho. E aí, tipo assim, eu... eu novamente, uhum. gente, apoiem esses caras, façam ensaios com eles que eles são sensacionais. E aí, só, acho que sobe mais um pouquinho pra ver se não faltou ninguém. Ué, só tem mais o cara do Mustang que eu tô esquecendo. Que depois ele fala assim, você não falou. Ah, teve esse menino aqui, mas... O Derek também fez essas fotos. Esse aqui foi do... O da Cactus. Olha esse que legal. Esse da Cactus é sensacional. Esse menino aqui é lindo. É, um uma. trabalho similar ao de Loya que eu falei, né? Que ela é, exatamente. Trabalha Chega com ali com aquela coisa. Esse menino aqui é um delícia, que é o Pepe. Esse aqui é o Atila, ele é famoso no mundo pornô, assim, Perocudíssimo. E... <laughs> não, sério, você é fez ser feio tão grande. <laughs> é, esse aqui já foi com o Derek. O dele também foi uma pegada um pouco mais comercial, porque ele tava fazendo um portfólio também. E deixa eu ver... Acho que não faltou ninguém. Esse aqui é a Amazônia de novo. Beleza, Masone, Masone. até que foi o nomezinho dele aqui, Masone. Esse aqui é o do André. Esse foi o da Cartes, que eu fui capa também. Foi uma das capas, né? Que eles fazem várias edições. Esse aqui, esse aqui foi o, seg o segundo ensaio que eu fiz. Nervosíssimo que eu tava. Depois eu fiz com a minha namorada, aqui do Cabelinho Rosa esse aqui, nós lindo, dois. Lindo, Ficou lindo. É, eu lembro que eu ficava marcando a Calvin Klein, que a Calvin Klein às vezes curtia minhas fotos, eu achava sensacional. Ela então, trabalha eu... com isso também, ou ela faz pra te ajudar? Nada, não, não, não. Ela foi porque queria viver um momento, sabe? É aquele esquema, gente. Faça o seu parceiro viver um momento com você também. Sim. Esse aqui foi do All Focus, que é do Lucas Ramos, que ele também faz filme pornô. Ele, tipo assim, ele quis fazer umas faixinhas mais conceitual, Pô, eu gostei do seu perfil e tal. Eu sempre marco eles, eu sempre reposto Ah, mas coisa é legal, deles. né? Dá uma divulgada. Não, total, gente, total. Eles são sensacionais. Aqui é nadando, foi o primeiro dia que eu fui. O primeiro dia. Aí, no primeiro dia que eu fui, o cara já me deu a camiseta. Como eu não se apaixonar pelo Marcelo Dávila? <laughs> no primeiro dia que eu fui, ele já me deu essa camiseta, mandou todas as bichas da Pombagira, pra me pegar. <laughs> me deu é, a, esse, esse, essa faixinha de celular. Meu, ele me deu as que... Ai, como eu não se apaixonar pelo Marcelo Dávila? E aí... Ele é sensacional. E aí, tipo claro. assim, ele, ele então, acho que são essas fotos que muitas vezes acabaram caindo mesmo. E, e eu acho que eu não esqueci de ninguém. Eu só não, acho que faltou só o um Mustang. Mas o seu seu perfil tá total decente, não tem nada de gato, Até porque não dá. Assim. É, é porque é, eu vou tá te é, passar Você tá necessário o arquivo. É, no arquivo, tá decente, no arquivo tá tem ativo. milhões de fotos muito não, melhores mas que é essa tudo ativo, Tá bonito. Nossa, obrigado. Ah, é, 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 eles não deviam ficar derrubando assim a tua. Não, né? gente derruba. É Como é que faz? Para te contratar, telefone? Não, manda um direct igual direct. o carinha fez ali, ó, e a gente conversa. É. Assim, o, o único problema mesmo que eu tenho é porque eu tenho emprego fixo, na janissa financeiro. Então, às vezes, tipo, igual aconteceu com a gente, né? Você consegue vir duas horas, tem, tem que pegar uma folga. Mas é aquele esquema, gente. Nada que não se ajeitando, a gente não faça, né? Então, dá um contato, passa. Pô, queria fazer uma foto, queria fazer tudo. Chama que eu é super top, Mas eu você super Mas tem algum voo. dia livre, né? Se as pessoas quiserem te contatar, não tem nenhum dia não, livre? Não, não. Respondeu, respondo todo mundo. Uhum. Tipo assim, qualquer, até quem manda besteira. Às vezes, do nada eu uhum. abro a foto e um pênis. <laughs> Mas tudo bem é, é bom eu, dia. eu eu ainda elogio ah bom veio gostei <laughs> então, bom dia pênis bem é, bom dia então assim de boa assim tal então mandou mensagem eu sempre vou responder e tal aí meu contato acaba sendo o Instagram mesmo porque eu, eu faz muito tempo que eu não uso Facebook e tal então assim uhum. Se Instagram, né? Mas. É, me chamou é é no Instagram do trabalho O pessoal sabe? Sabe, sabe sim. Tinha até uma funcionária é que ela saiu, a Elane, <laughs> Que ela queria muito comprar a revista que ela tinha vergonha. Aí ela, ela tinha vergonha porque o pessoal tirava sarro dela. Aí eu lembro que ela chegava na minha mesa e ficava: Oi, Tigrão. Ela é sensacional, <laughs> Eu lembro é quando saiu. eu trabalhava é, em telemarketing e aí eu nunca escondi o meu lado fetichista, né? E aí tinha os meus supervisores. E quando eles não passavam a ligação para mim, eu não me ajudava na venda, aí eu olhava feio, eles falavam assim: "Não vem não, hein, dominadora". Não <laughs> não. Eu sempre mostrei também para todo mundo assim não, é o que, que eu sou, olha. eu nunca escondi. É Nem tem, que, gente. Ah, eu vou no mercadinho ali. Acabei de conhecer alguém trocando ideia dentro do mercado. Ah, no que você trabalha? Eu falo de lata, já jogo a bagagem no que trabalha. Não tem que esconder, não. Né? Gente, tem que ser bem certo. Então, as pessoas perguntam assim, eu até brinco, que depende da entrevista. Se uma, uma entrevista de emprego, eu falo que só nessa financeira Só outras pessoas eu <laughs> falo assim, sou modelo sensual. Então, depende pra que, que você fala. Mas, foi legal, você fala que até que é os dois. Então, é, é, é aquele esquema, tipo, sinceramente, eu sempre respondo todo mundo. O pessoal até fala, ah, eu, o Rodrigo é, ele é acessível. Gente, se um dia eu chegar a ter 5 milhões de seguidores, aí tudo bem, não dá pra responder todo mundo. Sim, Mas, sim. tipo assim, eu tô com o Instagram super pequeno agora, porque recentemente eu perdi. Então, mano, eu consegui responder todo mundo. Às vezes eu saio, e é aquele esquema: se você quiser me encontrar, eu sempre vou estar nadando. Então, Marco, compra é o ingresso. como você falou, só analista. O que que a gente pensa, né, nossa, uma empresa. É ah, mas ela é mesmo? Fechada, a empresa é bem grande. Bem. É que eu não posso falar o nome porque assim assim lá a política da empresa. Mas tipo Sim. assim, aquela mas ela empresa, é gigante, é a maior do Brasil. É... que falam, né, conceituada, antiga. Mas é que quem me vê, é que a assim, gente, quem me vê agora nem imagina, porque assim, ó, eu vou trabalhar de social e gravata, porque é que parece. É que agora eu sou home office, né? Mas tipo assim, segunda-feira eu tenho que trabalhar. Então eu vou literalmente ali de gravata, social, tudo. Agora eles deixam tirar o teu bigodinho, antigamente nem se deixava. E aí, beleza, tem que ir todo social. Aí, por baixo, que eu tô com o cropped, que eu tô com o shortinho socado. Aí, eu, tanto que eu saio de lá, já vou desmontando, assim, eu tipo uma drag desmontando. desmontando já vai se desmontando louco. na rua. Já assim, vai se desmontando. Ó. Tanto que às vezes é engraçado. Uma vez eu encontrei uma amiga minha, ela saiu antes de mim e me encontrou na, no metrô, quando eu trabalhava numa outra empresa no Bom Retiro. Aí, eu tô no metrô, ela falou: Meu. Você tava de social, agora já tá de crop. o que aconteceu? Gata, ah, tá aqui, ó, é... não pode perder negócio, a gente já vai se desmontando, já vai rodando. Eu, deixa eu pegar a coleirinha de novo, Vou a coleirinha <laughs> fica muito bonitinha. Eu, quando eu trabalhava com área de vendas, assim, em telemarketing, eu já andava na bolsa com um chicote. Gata, <laughs> <laughs> é, Mentira, sério. É, não. porque desde essa vai época, que, né? eu fazia muito encontro de fetiche, eu faço, eu falo encontro hum. porque era poucas sessões pagas que eu fiz na vida, né, eu fazia mais encontro mesmo, porque eu gostava de encontrar pessoas que gostavam das mesmas coisas que eu e muitas vezes eu já mandava o submisso e com uma calcinha enfiada <risos> <Nossa>. <risos> já ia desse jeito sabe se você lembrou tem uma vez que eu saí com um cara que ele curte se vestir é o tipo cici, de né é, ai... o termo é o cici, que é não, eu... o homem que você veste de mulher mas não necessariamente a mulher mandando ele também curte por vontade própria não então, total ele, Tanto vai... que ele, ele chegou lá de salto daquele saltinho tipo de de tipo Tipo de empresária, mesmo sabe aquele uhum. saltinhos curtos que mostra, tipo, as unhas assim? Ele chegou lá com esse salto, aí ele chegou de lingerie completa mesmo, com a cintadinha e tudo. Tipo, e tipo assim, eu não lembro se ele tava de maquiagem. Eu não lembro. Mas não, diferente. Tipo, ele chegou lá tudo montado, assim. Eu achei. É. Achei mó legal. Ele agora me fala que eu sou só putinha. Mas ia roupa e tudo? Hã? Com roupa e tudo, é, Com, com roupa e tudo, lingerie roup... tudo. Deve ser uma lingerie especial, né? Talvez, tipo, maior. Porque, tipo, a dele tava certinho. Não sei se ele mandou fazer. Porque, tipo, a gente saiu poucas vezes. Mas, tipo assim, ele vinha todo. E, e quando eu encontrei ele, ele tava. Como eu brinquei, eu tava de social também, porque eu, eu saí de onde eu trabalhava pra encontrar, ele também tava de social. Ele entrou no banheiro e saiu rádio. <laughs> quando eu trabalhava na, é, no call center, eu tinha um amigo lá dentro, o André. Beijo, André. Beijo, Vianinha. Ele. Ele, ia às vezes, assim, a gente ele a gente começou a conversar sobre fetiches e tal, e ele falou, ai, ah, eu gosto, e ele usava roupas por e baixo. Tá o segredo do homem já é. Não, mas, mas é louco, né? Porque, assim, por exemplo, o, tem gente que morre que isso aí até o túmulo, que é esse segredo, é. né? Não conta pra ninguém. Esse menino mesmo falou que ele trabalhava. Eu lembro que ele trabalhava na empresa dos pais de viagem. E os pais não sabiam que ele fazia isso. Eles, assim, então, tipo assim, ele tinha que marcar rolê com caras de longe. Sim, tudo eu, longe, é, né? É, por exemplo, moro, por exemplo, eu moro ali na República, né? mora moro ali perto de Campos que a Colândia, quase. É. Aí, tipo, mora ali. Então, por exemplo, se fosse ele, teria que sair com um cara de Osasco. Saca? para tipo, não é correr o longe, risco. Né? Porque é muito louco, o mundo gay ele é grande, mas ele é muito pequenininho, né? Sim, sim. Mas você pega um vai cara alguém, e o pau dele já passou, passou um pouco de mais cinco é. que você beijou. É. Mas como assim? Às vezes eu vou nadando e falo, você conhece esse cara? Como assim? A gente namora? Eu falei, como é. assim? Eu saí com os dois <laughs> ontem então, tipo, é, é, é muito é, louco mais ou menos conhece peguei ontem peguei ontem <laughs> tipo isso falou não já peguei esse menino como a gente já pegou esse menino esse meu menino namorado assim, é, gente o mundo gay é muito grande mas parece que era uma roda de cinco amigos é porque tipo é é muito e sempre louco. vai ter alguém que vai te ver né e sempre é que vai ter a amiga te ver. da vizinha da parente sempre, que não sempre, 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 é, sempre sempre vai você sai de alguém. burca alguém vai reconhecer os seus cílios ah Há mas eu tenho eu tenho vários conhecidos assim do meio fetista que eu nem sabia que era do meio do fetista eu só Soube depois que vai trabalhar todo engravatadinho e tá lá com uma calcinha enfiada. Eles são no os rabo. melhores, Eles são, ah, é, são os mais os safados porque tá tão reprimido que quando ele se liberta, ixi. Ah, Eu Tem o submisso que ele trabalha aqui na, na Drip Inclusive, eu já mandei ele fazer. Ele é submisso, meu pessoal. É, eu já já mandei ele colocar a gaiola no, no pênis para poder sair andando. Cara, uma vez eu usei essa gaiola para tentar fazer uma foto só que nossa aquilo é muito gelado aquilo <laughs> não é legal eu falei para ele que qualquer hora eu vou colocar ele de submisso aqui gente, na entrevista O Paulo tentar sair não consegue um, um, um jogo de você força você só consegue fazer o xixi só mas gente eu, é terrível precisa atirar mas Quer dizer, ele não fica foi legal mas foi terrível é. Ao mesmo tempo uma mistura de legal com terrível não ele é péssimo o uso o uso dele é, ele é gelado e aí, tipo assim, você, tipo, o dele era assim, tipo, era assim, fechava aqui. Aí ia então, dar um abraço. Passava as bolas uhum. e aí você fechava aqui. É que nem um cadeado. É, exatamente. É, aí você colocava um cadeado em cima. Nossa, que trampa, hein? É. Difícil aquela vida ali. Sim. Que nossa. Pra você ver o que, que as pessoas usam por baixo das roupas. É, é exatamente. Se tivesse um raio-x. E né? você usa o é por baixo das suas roupas? Comenta aí com a gente que a gente tá curioso. Nossa, total. E, e, mas isso é muito louco, assim, mas eu já passei por aquela experiência muito doida mesmo. Mas, assim, os dos mais loucos, acho que foram esses. Mas, assim, sensacional. Acho que esse, a minha vida sexual sempre <laughs> foi muito louca, assim, então eu curti bastante. Que da hora. Ah, mas eu acredito que seja, tipo, isso mesmo, sabe? Você tem que aproveitar, mano. Sim. Porque ai, isso só se vive uma vez, então, tipo, mete as caras. Eu acho que o mais importante, além de, é, além de tudo, é você estar feliz consigo e você estar bem com o que você faz. Porque o trabalhar para os outros, hoje a gente trabalha assim, muitas pessoas trabalham por obrigação, porque tem a necessidade e tal. Mas assim, você ter o privilégio de você se encontrar no meio que você fala, é isso que eu quero para minha vida, eu falo, eu sou muito grata por ter me encontrado no Fetiche, porque eu não consigo me ver trabalhando em uma outra área, sabe? Eu não consigo mais me ver, apesar de já ter trabalhado em várias outras. Então, quando eu me encontrei, então eu falo, hoje eu sou feliz. Hoje Não, eu sou feliz é. de verdade. Mas e é eu sim. vejo essa base em você também, né? Com Não, fotos. total. Realmente. Tipo assim, o... hoje eu ainda tenho um emprego que eu gosto, assim. Tipo, um emprego sim, que eu tenho atualmente, eu gosto. Mas você mas, se encontrou, mas né? Mas me encontrei muito nas fotos, assim. Tipo, as, as melhores pessoas que eu conheci na minha vida, assim, foi através das fotos. Uhum. Então, assim, é sensacional. Tem até um amigo muito próximo meu. Que, que, é, que é o Ed? Que assim, que tipo, ele é muito parceiro e tal. Ele é muito amigo meu. E ele me conheceu através das fotos. E é tipo uma amizade assim que já tem tipo quase uns três anos de amizade assim. Tipo, passou a pandemia tipo, sem rolê, né? Porque não podia sair. E é bem isso mesmo. Que da hora. Rodrigo, eu quero agradecer demais, assim, por você ter aceitado o convite. Ah, galerinha, tá acabando o nosso tempo, né? Já acabou. Mas eu quero agradecer de verdade, assim, por vocês estarem presentes nesse momento, tá acompanhando o canal. É, não esqueçam de compartilhar com os amiguinhos. Vamos ajudar, incentivar, dar o up mesmo do nosso canal. Não esquece da dedada, que é muito importante, essa dedada <laughs> gostosa no canal, tá? Vamos dar um tintinho aqui, que só tá acertando Fazer, mas a é receita só pra do coco foi boa. Toda a toda sorte mesmo do mundo aí para ah, você, obrigado. tudo de bom e melhor e sucesso sempre, viu? Ah, obrigado, e gente. muito obrigada, galerinha. Um beijo para vocês. Tchau. tchau. <laughs> tchau.